Atacar o São Paulo essa noite. A derrota na semana passada fez vítimas. O Palmeiras hoje não joga com Glauber, Marcinho Guerreiro e também Bruno, todos sacados pelo técnico Paulo Bonamigo, que em compensação tem os reforços importantes do Magrão no meio campo e do Nem na zaga, Milton Leite. No momento em que o São Paulo está em campo, sendo saudado aí pela sua torcida, são praticamente 60 mil São Paulinos. Pouco mais de 7 mil ingressos foram reservados para a torcida do Palmeiras. O Palmeiras que virá a campo também dentro de instantes. Maurício Noriega, sua expectativa para mais este clássico brasileiro dentro da Libertadores. Boa noite, Noriega. Boa noite, Milton. Boa noite para o assinante. A expectativa é a melhor possível. Um jogo que vai ser resolvido no detalhe. Eu acredito que muito mais do que na tática e do que na técnica. É o jogo da concentração, da disposição e da entrega. Quem tiver mais concentração, mais disposição e mais entrega vai passar na Libertadores. O time do São Paulo em campo no momento em que está subindo também o Palmeiras. Palmeiras que antes de vir aqui para dentro do campo vai saudar o seu torcedor que está ali atrás do gol. Do gol exatamente onde estão os vestiários, as entradas dos vestiários aqui do Morumbi. Enquanto o São Paulo está tirando aquela tradicional foto. Bruno Lohans. Para falar com o grafite aqui, saiu da foto gritando, tem que ligar o time, a vantagem é pequena e o jogo é alto risco, é clássico, né? Ainda mais em Libertadores. Boa noite, grafite. Boa noite, clássico, Libertadores, São Paulo e Palmeiras. Acho que o clima de decisão tem que estar ligado, procurar fazer o melhor dentro de campo, fazer o nosso trabalho. Com certeza no final vai ser abençoado, vai sair com um bom resultado. A cidade estava um caos, mesmo assim o estádio recebe um público maravilhoso, isso daí mexe com o jogador. Com certeza, a torcida está de parabéns, principalmente a do São Paulo, independente do trânsito na cidade, tudo que aconteceu, um caos, ela compareceu, nos apoiou e tenho certeza vai ser o 12º jogador. Aí agradecendo ao grafite, Milton. O time do Palmeiras também para a tradicional foto, e essa é provável até que saia, né, uma delas, porque afinal de contas é um jogo importante, histórico. Você está vendo aí o torcedor do Palmeiras acomodado em dois lances de numeradas atrás de um dos gols aqui, exatamente porque houve uma limitação de ingressos. São 7.100 ingressos que foram destinados à torcida do Palmeiras, enquanto mais de 60 mil destinados aos torcedores do São Paulo. Palmeiras tirando a foto e nós vamos a um registro lá também. As cinco jogadores saírem da posição com o Marcos Pérez que está ali ao lado. Vamos lá, Marquinhos. Legal. Tentar a palavra do Magrão aqui, por favor, Magrão. Você que ficou de fora do primeiro jogo. Expectativa de entrar já numa fogueira, assim, o Palmeiras em desvantagem. Um jogo legal. Acho que todo jogador gosta de um desafio como esse. Eu acho que estão dando o São Paulo como favorito. Todos, a imprensa, todo mundo. Só que ninguém morre na véspera. Se eles fizerem o que merecer, eles vão classificar. Agora a gente vai vender caro essa classificação para eles. Obrigado, Magrão. Milton. Vamos conferir então, como disse o nosso Marcos Pérez no Tá Na Área, um Paulo vai sair daqui classificado hoje, ou o Paulo Autuori ou o Paulo Bonamigo. Então vamos ver como é que os Paulos definiram as suas equipes para o confronto desta noite no Morumbi, começando com o Paulo Autuori, o técnico da equipe do São Paulo, que traz a campo hoje esta formação. O goleiro Rogério Ceni, Cicinho pela direita 2, Fabão 3, Lugano 4, Júnior 6, a linha de 4 zagueiros. Mineiro 7, Renan 17, Josué 8, Danilo 10, são homens de meio campo. No ataque, Grafite 9, Luizão tem a camisa número 11. E estarão à disposição do Paulo Autuori no banco de suplentes esta noite aqui no estádio do Morumbi. Roger para o gol, Ed Carlos, Alê, Fábio Santos, Marco Antônio, Souza e o Diego Tardelli. Do outro lado, outro Paulo, Paulo Bonamigo, que tem também a sua definição para o time que vai enfrentar o São Paulo logo mais. Marcos é o goleiro 1, Daniel 3, Nem 4, Gabriel 14 são os três zagueiros. Correia aparece como ala pela direita, número 7, Alceu 17, Magrão 8, Juninho número 20, Marcinho número 25, todos ali pelo meio. Lúcio é o ala pela esquerda, número 6, e o Washington é o atacante com a camisa número 23. Para o banco de suplentes, o Paulo Bonamigo conta esta noite com o Sérgio, goleiro pro do reserva, Marcinho Guerreiro, Glauber, Fabiano, Christian, Ricardinho e Osmar. Trio de arbitragem é o mesmo que atuou na semana passada. É o mesmo trio que trabalhou no primeiro jogo, os três da Federação Paulista de Futebol, Sálvio Espínola Fagundes Filho, os assistentes, o Ednilson Corona e a Ana Paula Oliveira. E curiosamente os dois capitães, né, são exatamente os dois goleiros, talvez os dois jogadores mais importantes, Rogério Ceni e Marcos,
dois jogadores campeões do mundo com a seleção brasileira na Copa do Mundo de 2002. Os times vão se esparramando pelo gramado. Uma boa política essa, Noriega, repetir o trio de arbitragem da semana passada, que foi bem na semana passada, né? Eu acho que é um prêmio também para o trio de arbitragem, que trabalhou muito bem no primeiro jogo. É um trio experiente, tem aí rodagem e deve repetir, eu espero, o bom trabalho. Agora, é interessante a gente sentir o clima do jogo, né, Milton? O clima do estádio. E há uma curiosidade que eu estava reparando desde que nós chegamos aqui ao Morumbi. A torcida do Palmeiras, hoje, numa situação desfavorável, completamente desfavorável, ela grita mais do que no jogo, do que no Parque Antártico. Parece mais animada, né? Eu acho que é um sintoma interessante, porque a gente deve ter um jogo um pouco mais solto do que aquele que foi no Parque Antártico. Mesmo porque não tem mais o terceiro jogo, né? Agora a definição sai agora. Muito bem. Nós estamos com os dois times se distribuindo em campo. Lembrando que com os gols que nós tivemos no jogo do Santos hoje, a vitória de 3-0 sobre a equipe da Universidade de Chile, nós estamos vendo aí o técnico Paulo Autuori, do São Paulo, nós chegamos a 9.998 gols na história da Taça Libertadores. Portanto, se a gente tiver dois gols aqui hoje, quem marcar esse segundo gol, dois gols ou mais, evidentemente, na partida de hoje, vai entrar para a história como autor do 10º/1000º gol da história da Libertadores. E tem inclusive prêmio, né? Vai haver uma premiação para o jogador que atingir essa marca. Uma motivação a mais, né? Para claro. Todos os jogadores, além de classificar, ajudar seu time a passar, entrar para a história desse torneio, que é um dos torneios mais importantes do mundo, seguramente, eu acho, pelo menos o mais charmoso, a começar pelo nome, né? Não tem nome mais bonito do que esse, Libertadores. Você vê aí o Magrão, que tem ali a proteção sobre a testa, né, daquele local que ele fraturou no jogo da seleção brasileira, né? Ficou fora, retornou ao time no domingo contra o Cruzeiro, foi expulso, não participou daquele primeiro jogo Palmeiras e São Paulo exatamente por causa desta contusão, mas hoje não só está de volta, como traz ali uma proteção na cabeça o Magrão. São Paulo à direita do vídeo neste primeiro tempo, o Palmeiras vai ficar do lado esquerdo. Aí o torcedor do Palmeiras, como disse o Noriega, está aparentemente mais entusiasmado até do que na semana passada lá no Palestra Itália. O árbitro Sálvio Spínola está tomando aí as últimas providências. Você vê ali o Washington, o atacante. O goleiro Rogério Ceni também tomando ali as suas últimas providências. E vai começar o jogo aqui no Morumbi. Serão 90 minutos que podem apontar mais um representante brasileiro nas quartas de final. Porque se não forem 90 minutos, poderemos ter pênaltis, né? Desde que o Palmeiras vença pelo placar de 1-0. Saída é do Palmeiras, que tem Marcinho e Washington ao lado da bola. Felizmente, não chove depois de uma noite passada em madrugada de muita chuva. Hoje à tarde também choveu, mas agora o tempo está firme. E a bola está rolando no Morumbi. E o gramado do Morumbi impecável, né? Com toda a chuva que tivemos em São Paulo, obviamente está encharcado, obviamente está escorregadio, mas está perfeito. Não tem uma pocinha sequer. Primeira posse de bola em lateral para o Palmeiras, aqui pela direita. Chega ali o Correia para fazer a movimentação. Faz o corte no meio do caminho, Josué. Ontem nós já tivemos a classificação do Guadalajara, que bateu o Pachuca por 3-1, do Banfield da Argentina, que derrotou o Independiente Medellín por 2-0. Hoje o Santos passou, derrotando a Universidade de Chile por 3-0. Aí o toque ali por dentro, chegava tocando o Magrão, boa virada, está impedido, não vale nada, o Washington está impedido, meteu para dentro do gol, estava bem adiantado, mas pelo menos o Palmeiras já chegou, né? Com 50 segundos, criou ali o seu primeiro momento, você está revendo aí. A vários metros à frente, o Washington. São 5 os jogos entre São Paulo e Palmeiras na Libertadores, com 4 vitórias do São Paulo, 1 empate. Palmeiras nunca venceu o São Paulo em Libertadores. Este é o terceiro confronto entre ambos na história da Libertadores. O terceiro mata-mata do qual eles participam. 7 gols fez o São Paulo, 2 o Palmeiras. Tá aí o grafite. Luizão tentou passe para o Júnior. Bola resvalou no jogador do Palmeiras. Insiste o Júnior aqui pela esquerda. Tentou o drible. Tentou salvar, na verdade, a jogada do Danilo por ali. Mas a bola já tinha saído. Mesmo assim, o Alceu chegou com uma disposição. O juiz falou para ele: calma, meu filho. A bola já estava fora. Você quase arrancou a placa aí de publicidade. Só o tiro de meta
para o time do Palmeiras. O torcedor não para, né? De um lado o torcedor do Palmeiras, do outro o torcedor do São Paulo. Os dois vão fazendo a sua parte aqui no Morumbi. Bola longa lá pela esquerda, o Lúcio não teve como dominar, apenas o lateral para o São Paulo. Movimentação ali na frente com o Luizão, ficou reclamando uma falta, o juiz disse que não. Segue a bola lá para o lado esquerdo, se manda para o ataque o Lúcio. Tentou o cruzamento, a bola foi desviada, chega ali na cobertura, fica com ela o Renan. E cede o lateral para o Palmeiras. Este ano o São Paulo só não fez gol num jogo, placar de 0-0 com o Santos no Campeonato Paulista. Jogo que aliás deu o título ao São Paulo. Olha a chegada ali, o Juninho tentava, rasgou o Fabão, pegou o Washington, tiro de esquerda. A defesa do Rogério Ceni colocado ali no meio do gol. Já estão rolando os dois jogos da Copa do Brasil. Fluminense em São Januário está recebendo o Ceará. E em Jundiaí, o Paulista recebe o Cruzeiro. São os primeiros jogos da semifinal. Josué passou errado, Lúcio fez o corte. A bola sobra ali para o Marcinho. E saindo gols na Copa do Brasil, você vai ter aqui na transmissão de São Paulo e Palmeiras. Olha a bola pelo meio, chegou bem ali o Lúcio em condição de tiro por trás dele. Vinha voltando ali para fazer o corte o Cicinho. Num vacilo da retaguarda do São Paulo, de repente o Lúcio apareceu livre e de frente ali na linha da grande área. Escanteio para o time do Palmeiras. É chegando o Marcinho para a cobrança, você vê que até o grafite vem ali auxiliar a defesa porque os zagueiros do Palmeiras vieram. Tanto o Ney como o Daniel. O árbitro está chamando a atenção dos agarrões ali na área. Partiu Marcinho, vem a bola fechada na área, o desvio, tirou a zaga do São Paulo, era a sobra do Lúcio, uma paulada do Lúcio, a bola passou raspando o travessão e assustando o Rogério Ceni. Mas Noriega, são 4 minutos de jogo, o Palmeiras já chegou em 3 vezes aqui finalizando. Era até esperado isso, né, Milton? O Palmeiras é que precisa do resultado. Foi para cima com uma postura diferente com relação ao jogo do Parque Antártica, em especial do Marcinho. Marcinho mais aberto, tentando fugir da marcação do Renan e dando espaço para que o Lúcio entre pelas costas da marcação da defesa do São Paulo. Olha a bola ali para o Gabriel aliviando. E atenção, hein? O Paulista abre o placar lá em Jaime Sintra, em Jundiaí. Paulista 1, Cruzeiro 0. Logo de cara o Paulista abre o placar. Olha o Danilo fazendo o cruzamento para dentro da área. Marcos não foi, o toque de cabeça na trave! Luizão! E na sequência a falta do grafite lá dentro da área. O São Paulo responde. Luizão cabeceando a bola no travessão. E ela indo para fora. E na sequência a falta ali do grafite. Os 5 minutos daqui já foram melhores que os 90 da semana passada. É. Estamos revendo aí a bola explodindo ali no travessão. São Paulo vem de novo. É o Luizão quem pega lá pela direita. Sai o cruzamento, agora pegou muito forte, a bola vai para fora. Sport TV, o canal campeão. Skol, depois da saideira, chame um táxi. Lateral, o time do Palmeiras lá pelo lado esquerdo. Já passamos aí os primeiros 5 minutos de jogo. O que começa bom. Estava ali o Washington deixando pela esquerda. Lúcio tentou a devolução. Washington recebeu o lateral de área. Sai com ele ali a marcação. Lúcio sim, a bola volta mais atrás. Lúcio tentou a tabelinha ali na entrada da área. Gira o corpo magrão. Tentou. O lançamento, o Mineiro deu duro em cima dele na marcação e na sequência a falta cometida ali pelo Magrão. São Paulo que jogando dentro do seu estádio aqui no Morumbi pela Libertadores da América, nos últimos 25 jogos foram 22 vitórias e 3 empates. Não perde há muito tempo pela Libertadores o São Paulo quando joga no Morumbi. Nesta quinta-feira tem redação do Sport TV a partir das 9h30 da manhã, horário de Brasília. Apresentação do Luiz Roberto com as participações do Nelinho. E também de Francisco Horta, redação Sport TV, nesta quinta-feira, 9h30 da manhã. Horário de Brasília.
Aí o Correia. É o jogo que começou eletrizante lá em Jundiaí, hein? Fred empata para o Cruzeiro. Paulista 1, Cruzeiro também 1. Já já vamos mostrar esses gols para você. Olha a chegada aqui pela direita. Juninho ganhou no Josué. Vem cruzamento. Trava a jogada, Júnior. Vai pegar a sobra por aqui. O Alceu brigando ali com o Danilo. O árbitro dá falta do Alceu no Danilo. Favorável ao time do São Paulo. Paulo Autori tranquilo, agora só orientou ali o sistema de cobertura para que quando o jogador seja batido num drible, a cobertura seja feita de maneira correta e o São Paulo não passe sufoco como foi nesse último lance. Tá aí o Rogério Ceni, levantamento lá para trás, Gabriel tirou uma, duas vezes, alivia de qualquer forma o Correia. Recuperação ali é Júnior. Grafite encarando ali a marcação do Gabriel, passou, na sequência veio o Correia, tomou dele, legal, tomou na bola Gabriel, lançamento buscando o Washington, a bola vai sair. Vamos aproveitar então para ver o gol do Christian, gol do Paulista que abriu o placar lá em Jundiaí, Copa do Brasil. Olha o chute de longe. O Fred já empatou o jogo e daqui a pouquinho nós vamos mostrar para você também o gol de empate do Cruzeiro lá em Jundiaí. O goleiro Fábio ali do Cruzeiro dá uma ajudada, né? Convenhamos. E do outro lado, o técnico Paulo Bonamigo também, você já observou ali. Aí o Josué tentou a virada de jogo, meia bola meio esquisita. Renan chegou por ali, Mineiro. Magrão deu duro, me pareceu falta, o juiz disse que não. Marcinho, Lúcio vai passando pela esquerda, pede no meio Juninho, mas a bola bateu antes ali no jogador do São Paulo. Vai insistir pelo meio o Lúcio. Olha a tentativa do Washington. Foi pro chão, pediu a falta. O juiz manda seguir. Chega o Correia. Rasga por ali o Luizão. Ajudando a defesa aqui atrás. Danilo. Sai o São Paulo com o Júnior. Grafite se manda pela esquerda. A tentativa é com ele. Ele chega primeiro que o Gabriel. Consegue dominar. Lá no meio tem o Luizão. A bola vai espirrar e sobrar pro Marcos. Newton. Liga lá. Enquanto a gente mostrava o gol do Paulista, o árbitro Sálvio Espínola chegou até o Paulo Bonamigo no banco do Palmeiras e disse: quero todo mundo quietinho por aí, estão reclamando demais. Intimou o técnico do Palmeiras, que hoje trouxe uma aparelhagem de som aqui para o Morumbi e botou para os jogadores ouvirem o hino do Palmeiras durante o aquecimento e algumas músicas motivacionais. Júnior adiantou demais a bola, chegou ali o Gabriel, rebate aqui atrás o Lugano, insiste o Juninho. Washington, toque para o Juninho, chega para brigar na bola o Josué, mas lá está marcando falta no lance anterior em cima do Washington. Ele esperou para ver se o Palmeiras levaria vantagem. Como ele percebeu que o Josué ia tocar a primeira bola, aí ele voltou e marcou a falta aqui na primeira jogada. Essa já é a sequência da jogada. Ele pegou a falta no lance anterior em cima do Washington. O Alceu quem chega ali para a cobrança. Já já vamos mostrar para você o gol do Fred, o gol do empate do Cruzeiro. Olha o Washington. Tentou girar ali para cima da marcação do Fabão. Ganhou na segunda, depois de brigar também com o Correia. Gabriel. Abriu mal, né? Meteu direto para a lateral. Vamos aproveitar então para ver o gol de empate do Cruzeiro? Vamos lá. Costuma fazer jogadas ensaiadas a equipe do Cruzeiro. Ó, como essa aí para o Fred. Abriu espaço, bateu. Gol! É a jogadinha ensaiada ali do Cruzeiro na cobrança de falta. Aí o Júnior, bola pro Grafite, tá impedido. A Ana Paula Oliveira, que corre do lado de lá, tá apontando o impedimento do ataque do São Paulo. Especial Sport TV no coração da Amazônia. A história de um futebol esquecido no meio da floresta. De barco, pequenos aviões, de carro, por rodovias abandonadas, os repórteres Lúcio de Castro e Álvaro Santana percorreram recantos distantes da Amazônia. No coração da Amazônia, nesta quinta, 11:30 da manhã, aqui no Sport TV. Olha a chegada do Palmeiras lá pela esquerda, a tentativa do cruzamento do Juninho. Bola desviada para escanteio, mais um para o time do Palmeiras. Vai chegando o Marcinho para a cobrança. Já passamos aí a marca de 11 minutos. Palmeiras bateu rapidinho, Juninho voltou a bola para o Marcinho. Lá vem cruzamento para a área, Gabriel não alcançou apenas o tiro de meta. Mas Noriega, é um Palmeiras completamente diferente do que nós vimos na semana passada, hein? Bastante modificado e para melhor,
o Palmeiras com relação ao último jogo. Por que melhorou? O Magrão dá mais qualidade à saída de bola do Palmeiras. O Correia, pela lateral direita, dá mais consistência. E o Marcinho e o Juninho têm mais espaço para jogar. Por quê? O Magrão fica vigiado pelo Mineiro. No primeiro jogo, o Mineiro ficava na sobra do Josué e na sobra do Renan. Então tinha sempre 3-2 na marcação do meio-campo do São Paulo. Nesse jogo já não tem. O São Paulo está apostando na bola esticada para o Grafite e para o Luizão. E o Palmeiras está com mais meio-campo nesse jogo, Milton. A bola saiu ali no toque do Alceu. O lateral é para o time do São Paulo. O torcedor ali dando a sua... manifestando-se ali em relação à movimentação do time. A bola explodiu no Danilo. Agora o lateral é do Palmeiras. Sport TV, o canal campeão. Crédito parcelado HSBC. Realize seus projetos agora. Paguem até 24 vezes. O juiz pegou a falta ali do Lugano em cima do Magrão, quando o Magrão tentava sair aqui no campo de defesa. São Paulo venceu os três últimos jogos diante do Palmeiras. 2-1 no Brasileiro 2004, 3-0 no Paulistão deste ano e 1-0 no jogo da semana passada. A última vitória do Palmeiras foi no primeiro turno do Brasileiro do ano passado, 2-1 no Pacaembu. Aí o Daniel fazendo a movimentação da falta, bola alta lá para a entrada da área, sobe o Fabão e tira. Ela volta no peito do Juninho, dominou. Foi tocado por trás, o árbitro diz que não, a bola sobra para o Marcinho. Correia, de novo Marcinho. Devolveu para o Correia. Acompanha Mineiro. E é mais um escanteio para o time do Palmeiras. Agora aqui pelo lado direito de ataque. Nós ultrapassamos aí a marca de 13 minutos. Arena Sport TV nesta quinta-feira, 14h. Kleber Machado recebendo o técnico Levir Culpe do Cruzeiro. Olha a bola para dentro da área. Ao seu ajeitou. Rogério Ceni saiu, deu um soco na bola. O Gabriel, na verdade, que estava do lado de lá. Mas o lateral é do Palmeiras. Daniel vai voltando aí para o seu campo de defesa. Enquanto isso, se organiza ali o Palmeiras para a cobrança do lateral. Do Lúcio, a bola chega ali no Juninho, tentou a tabelinha, deu certo. O Magrão, mas aí chegou a cobertura por ali do Fabão. E só agora a bola sai com a falta do Magrão, né? E jogou o Fabão ali para cima da bandeirinha de escanteio. O Fabão já queria falta nesse primeiro lance. E aí no segundo, o árbitro acabou pegando. O jogador do São Paulo está ali de braço quebrado e tudo, mas está com a pitinha na boca comandando a bateria. Salvio chamou o Magrão, deu uma bronca, falou é a última. O Magrão se desculpou com o Fabão. Subiu ali pelo meio o Danilo. Acabou jogando de zagueiro do Palmeiras. Meteu a bola para fora. O lateral é palmeirense. Lúcio bateu rapidinho, buscando o Juninho. Josué acompanha e ganha o lance. Deixou curto ali com o Cicinho, mais atrás o Fabão. Aí o levantamento de bola longo, longo. Para ninguém, né? Fica fácil ali para o goleiro Marcos. Nós vamos completar os primeiros 15 minutos. Sempre lembrando a você que o empate é do São Paulo. São Paulo venceu o primeiro jogo por 1-0. Fabão tira de cabeça. Correia. Bola volta ali por dentro com o Alceu. Tentou com o Lúcio, dividiu duro ali o Cicinho. A bola sobra para o Nem lá pela esquerda. De novo Lúcio. Outra vez o Cicinho. Voltou esperto e roubou. Fabão. Rifa literalmente a bola. Alceu. Paulo Autuori quer que o time saia. Vai buscar o Palmeiras ainda no seu campo, marcando de maneira pressionada. E aí a falta em cima do Alceu, árbitro dando o jogo perigoso. Veja aí, Copa do Brasil, Paulista e Cruzeiro estão empatando 1-1 lá em Jundiaí. Paulista saiu na frente, Cruzeiro respondeu em seguida. E por enquanto não há gols entre Fluminense e Ceará. O jogo está sendo disputado em São Januário, no Rio de Janeiro. São as semifinais da Copa do Brasil. Tira de cabeça ali o Fabão. Jogos que o Sport TV 2 está mostrando. É sempre bom a gente lembrar, né? Os jogos da Copa do Brasil. Olha a chegada ali do Josué. Chegou rasgando. Lá atrás rebate o Daniel. O Ad estava pegando falta também no lance anterior, dando um jogo perigoso ali. Tiro livre indireto, por isso que o bracinho direito dele está erguido ali. Nesse lance aí, né? Nessa dividida do Ney. E da mesma forma, ele esperou a jogada correr para saber o que ia acontecer. E aí voltou e deu a falta, já que o São Paulo não desfrutaria da vantagem. O Washington chegou para adiantar ali, buscando a bola perto do Rogério. O Rogério tomou a bola e falou, sai que é minha, quem vai bater é o meu time. Sai para lá. Tá aí o Mineiro.
Dominou bem a jogada, pediu falta, o árbitro disse que não, mandou seguir, o São Paulo tem a bola. Júnior, enfiou para o Danilo. Volta com o Júnior, lá na área, Grafite e Luizão. Ele prefere jogar atrás, Mineiro. São Paulo enfrenta ali a marcação que o Palmeiras traz inteira para trás. Cicinho jogou para o Fabão lá pela direita, olhou para a área. Lá vem cruzamento, bola na área, subiu e aliviou o Gabriel. Tenta pegar a sobra do lado de lá, o Lúcio. O árbitro está dando falta do Lúcio, que fica revoltado. Falta a favor do São Paulo. O Salve vai lá, dá a chamada dura, mas não mostra cartão. Achei dúvida, que não foi falta de nenhum lado. Dois, foi uma trombada. Choque ali, exatamente. É. Também fiquei com essa impressão. E aí o São Paulo vai ter a chance de novo de cruzamento para dentro da área. Por isso o Júnior lá para o lado esquerdo. Veja ali, muita gente do São Paulo dentro da área. O lateral Júnior foi para o lado de lá. Tá autorizado. Lá vem a bola para dentro da área. O desvio. Último toque do jogador do São Paulo. Apenas o tiro de meta está marcado ali para o goleiro Marcos. Nesta quinta-feira, o Tá Na Área começa às 5 da tarde com a apresentação do Luiz Carlos Júnior. Às 18h15 tem Cerro Porteño e Atlético Paranaense ao vivo. Logo depois tem mais uma edição do Tá Na Área. 9h15, River Plate e LDU. E às 11h45 da noite, Tigres e Once Caldas, fechando aí as oitavas de final da Libertadores. Aí o lançamento, outra vez um passe muito forte, errado, bola longa. Apenas o tiro de meta para o Palmeiras. Esse lançamento longo do São Paulo, Milton, é reflexo da presença do Magrão no meio-campo do Palmeiras. Porque o Mineiro não consegue jogar e o Josué e o Renan estão lá para trás. Então o São Paulo não tem como fazer a ligação, a bola passar pelo Danilo. Porque o Danilo também está muito bem marcado. E o Danilo é sabido, é um jogador lento, que se movimenta pouco. Então o São Paulo está caindo nessa armadilha do Palmeiras. Lembrando que o ganhador deste confronto entre São Paulo e Palmeiras vai pegar o quem passar de Once Caldas e Tigres, né? Que vai ser definida amanhã essa outra chave. Primeiro jogo houve empate de 1-1. Olha a arrancada lá pelo lado esquerdo, Lúcio vai crescendo, sai o cruzamento para dentro da área, a bola muito em cima ali do Rogério Ceni, facilita a vida do goleiro, que repõe rápido, buscando a arrancada do Mineiro lá pela direita. Então ninguém encosta, ele vai ter que recomeçar o jogo atrás. Cicinho. Este é o Renan. Buscando ali o Grafite. Ele tenta girar para cima do Ney. O Ney mais esperto leva melhor. E aí o Correia. Também faz um passe precipitado, muito forte. Lugano está ali na cobertura. Vai trabalhando com o Rogério Ceni. Também tenta o esticão. Danilo disputou ali com o Alceu. Uma sobra limpa para o Lugano. Estamos aí nos aproximando da marca de 20 minutos. Renan. Chama de novo o Rogério Ceni. São Paulo vai valorizando aí a bola. Até porque o Palmeiras exerce uma marcação eficiente ali. E olha, de novo obriga o São Paulo a sair na base do chutão. É um lançamento, mas é sempre aquela bola dividida. O árbitro pega a falta do Ney em cima do Grafite ali na disputa de bola. Você está revendo aí o lance. São Paulo vai ter a chance de novo de jogar essa bola para dentro da área. Palmeiras nem organiza a barreira por ali. E sai cartão Gabriel. Amarelo para o Gabriel. Certamente por reclamação, né? Essa aí o Luizão levou na experiência, na malandragem. Ele ficou provocando, passando a mão, tudo assim, dando um tapa e o juiz só viu o tapa do Gabriel. Olha o Cicinho, rolou ali para a entrada da área, Júnior. Sport TV, o canal campeão. Telefônica, quer falar mais no DDD pagando menos? Chame o Super 15. Outra vez a disputa ali pelo meio, chega o Magrão. Acha também por ali o Alceu, o Magrão segue com a bola. O árbitro vai dar mais uma falta agora do Mineiro em cima do Magrão. Cruzeiro e Paulista estão empatando 1-1 lá em Jundiaí. Fluminense e Ceará vão empatando 0-0. Copa do Brasil lá em São Januário. A chegada do Palmeiras com o Lúcio. Vai arrancando. Boa antecipação ali do Lugano. E ele mesmo tenta fazer esse lançamento longo aqui para o Grafite.
mano a mano ali com o Gabriel. Já deixou o Gabriel para trás e foi tocado. E aí como é que faz? O Gabriel acabou de levar um cartão amarelo por reclamação. Não era uma jogada para cartão, Noriega? É, aí ele não vai dar, né? Lógico que não vai dar. Tudo bem que aí eu vi, ele impede a progressão do grafite. Acho até que, revendo melhor o lance, não era falta para cartão. Mas se fosse, ele também não daria, porque acabou de dar por reclamação. Você tá vendo aí o Magrão com a sua proteção ali na testa. Enquanto isso, o Júnior se prepara aqui para a cobrança desta falta. Vem a bola alta lá na segunda trave. Marcos foi lá no alto para ficar com ela. E com as mãos sai rapidinho. O Santos já está nas quartas de final. Bateu hoje a Universidade de Chile 3-0 na Vila Belmiro. Com mais uma exibição primorosa de Robinho, que marcou 2 gols no jogo. E aí a falta agora do Josué. Lá pelo lado esquerdo em cima do Lúcio. Está revendo aí o lance, ó. O Palmeiras vai ter a chance de novo de jogar a bola para dentro da área. Por isso o Ney já está lá, o Daniel vai chegando, chega também o Gabriel, o Washington. E na bola o Marcinho para a cobrança. O torcedor do Palmeiras mais barulhento neste momento. Sai o lançamento do Marcinho, olha o Juninho. Chegou primeiro o Rogério Ceni, a posição é legal, hein? Não havia impedimento não. Rogério Ceni lança um contra-ataque para o Júnior. Palmeiras está desarrumado aqui atrás. Grafite e Luizão vão passando, bola para a área. A bola passando ali pelo Luizão. Para chegar nas mãos do Marcos. Que saída de bola do Rogério, hein? Mostra que é um time bem treinado e muito mais entrosado que o Palmeiras, que ainda se acerta. Em 2 toques, chegou num contra-ataque perigosíssimo. Washington, falta do Lugano. Redação Sport TV nesta quinta-feira, a partir das 9:30 da manhã, horário de Brasília. Apresentação do Luiz Roberto. Convidados especiais, Nelinho e Francisco Horta, redação Sport TV. 9:30 da manhã, horário de Brasília, nesta quinta-feira. Aí a bola tocada ali para o Luizão, chegou rasgando o Alceu. Júnior na sobra, acabou desarmado, o Magrão liga aqui na direita com o Juninho. Magrão vai passando. Chega bem na cobertura, Mineiro, desviando a bola para fora. Lateral que vai ser movimentado pelo Correia, que hoje aparece como ala. 24 minutos, 0-0, Palmeiras e São Paulo, São Paulo e Palmeiras. Vale vaga brasileira nas quartas de final. Aí o Correia espera a movimentação ali no ataque, quem aparece é o Washington, traz com ele a marcação do Fabão. Fabão tocou a bola, lance legal. Júnior liga o contragolpe pro grafite. Olha o Marcos. Aí saiu de líbero ali o goleirão do Palmeiras. E cede mais um lateral. Já movimentado pelo Cicinho, mal, né? Deu de presente ali no meio da área pro Daniel. Lúcio tentou sair com o Juninho. Outra falta. Falta cometida ali pelo Josué. Mais uma. Ele está chamando ali a atenção do jogador do São Paulo. Vamos ver se vai sair o cartão, se vai ficar só naquela bronca mais próxima. Acontece que o Josué não vai lá, né? Se o Salvo não se adiantar, agora sim, está saindo o cartão amarelo para o Josué. Enquanto você está revendo aquele lance que realmente não havia o impedimento, né? O Bandeira não marcou exatamente porque não havia. O Paulo Autori mandou o recado via Júnior para o Cicinho. Poxa, não pode errar lateral, né? Exatamente. Ele cobrou o lateral no peito do zagueiro ali. Olha o São Paulo saindo de novo. Danilo chegando pelo meio. Luizão chegou cobrindo muito bem a jogada, né? Dominou com categoria. E aí liga o Juninho. Só que liga errado, né? Meteu pra fora. A vaca leiteira deu 20 litros, aí ele foi lá e chutou o balde, né? Já passamos aí 25 minutos, é o primeiro tempo do jogo. Cicinho. Tentou o Danilo ali pelo meio. Pediu falta, o Juizão disse que não. Josué recupera com o Danilo. Com o Lugano, aliás. Este é o Fabão. Vai sofrendo ali o combate do Washington e a falta. O jogo outra vez interrompido. Agora ficou truncado o jogo, né? Nesses últimos 10 minutos. Aí o jogo tá muito truncado, né? Aquela história, ninguém quer errar, né, Milton? Ninguém quer dar vantagem pro adversário. E nessa sede de pegar a bola, acaba fazendo muita falta. O Washington tá fazendo muita falta. Vem a cobrança de falta do Cicinho, buscando ali lateral de área, Danilo. Cicinho passou, Danilo se enroscou ali, acabou perdendo a bola. E aí vai tentar sair o Palmeiras. Lúcio, outra falta.
Agora ele deixou a perna ali para cima do Josué. Você está revendo aí o lance. E o São Paulo de novo tem a falta para jogar essa bola para dentro da área. O Lugano está chegando. Está lá dentro o Grafite, Luizão, Danilo, vai chegando também o Mineiro. Autorizado o Cicinho, bola alta, segunda trave, Marcos. Foi lá no alto e ficou com a bola. Tranquilidade ali pro Fábio. Que beleza, olha o Fábio. Isso, você falou que era tranquilidade, né? Mas ele ligou o contra-ataque, acabou dando sem querer, tá bem, mas deu certo. Tá aí o Luizão. Júnior. Fez a finta para cima do Correio, o cruzamento, desvio do Daniel, a bola vai para fora. Sport TV, o canal campeão. Fiat, novo estilo Schumacher, Season 2005. E você viu aí que o Salve pegou este impedimento. Aliás, a bandeira, né? A Ana Paula do lado de lá pegou o impedimento do Grafite. Por isso não houve escanteio. Houve sim tiro livre indireto ali para o Palmeiras. E acertou a Ana Paula. Havia realmente impedimento ali do Grafite. Nesta quinta-feira o Tá Na Área começa às 5 da tarde. Com a apresentação do Marcelo Barreto nesta quinta-feira. E com a presença do Emanuel, do vôlei de praia, campeão olímpico. Vai estar no Tá Na Área. Esta quinta-feira, a partir das 5 horas da tarde, horário de Brasília, com o Marcelo Barreto. Está regando aí mais uma falta na disputa ali entre Mineiro e Magrão. Falta para o Palmeiras. 28 minutos, Alceu está na bola. Juninho. Tentou jogar com o Correia aqui pela direita. Bom toque, devolveu para o Juninho. Vem com ele ali a marcação do Josué. Juninho vai carregando a bola. E vai cavar mais um escanteio ali na cobertura do Mineiro. Aqui no Morumbi, o Palmeiras não vence o São Paulo há 3 anos, são 4 jogos na verdade. A última vez que o Palmeiras ganhou aqui no Morumbi do São Paulo foi em 2002, torneio Rio-São Paulo, quando venceu por 4-2. Na cobrança do Correia, Rogério não alcançou, mas houve falta, né? Estava em cima dele ali, o Marcinho impediu a movimentação do Rogério, que cai, fica sentindo ali, mas é claro que também na base da experiência, está ganhando um tempinho. Nunca é demais lembrar que a equipe do São Paulo joga pelo empate, ou seja, este 0-0 leva o São Paulo para as quartas de final para pegar quem passar do confronto entre Once Caldas e Tigres. Veja aí os resultados da Copa do Brasil. Paulista e Cruzeiro estão empatando 1-1 lá em Jundiaí. E no jogo de São Januário, no Rio de Janeiro, o empate de Fluminense e Ceará 0-0. Jogos que o Sport TV2 está mostrando. Aí o Júnior tentou o drible ali para cima do Correia. O juiz pega uma falta ali do Correia em cima do Júnior. Sensação que o Júnior ganhou essa no grito também, né? E aí você viu o Correia reclamando ali da arbitragem. Tá aí o Josué. Falta mais uma. O Fluminense abre o placar em São Januário. Fluminense 1, Ceará 0. Gol de Léo Guerra. Olha a bola chegando ali para o Josué. É o Guerra que está substituindo o Tuta, né? Que não está jogando hoje. Surpreendentemente, todo mundo esperava que o Tio ia jogar. Entrou o Léo Guerra e está aí fazendo o gol. Fluminense 1, Ceará 0, lá em São Januário. Gol que mostraremos daqui a pouquinho. Tem mais um tiro de meta ali, o Palmeiras, para cobrar. E o Paulo Autuori continua pedindo pressão no São Paulo na saída de bola do Palmeiras. E atenção também na segunda bola, que é a bola que sobra depois do tiro de meta, né? Aí a bola disputada ali pelo Fabão Correia. O árbitro vai pegar mais uma falta ali e vai sair cartão amarelo exatamente para o Washington. Aliás, o Noriega já tinha chamado a atenção, né? Que o Washington estava fazendo falta em quase toda a bola que disputava. E acho que o juiz também percebeu, né? Tanto que marcou agora e deu cartão amarelo para ele. Percebeu, ele está sendo muito bem marcado. E o Washington, ele é um jogador que não tem muito recurso técnico. O lance dele é dentro da área mesmo. Ele é jogador de finalização. Então longe da área ele acaba se complicando. Aí o Magrão, jogando com o Juninho, traz com ele ali a marcação do Josué. Foi falta, mais uma. O Josué também não dá um espacinho pro Juninho, né? Outra falta em cima dele. E não perde a viagem também, o Josué. Não perde a viagem, que beleza. Aí o Marcinho.
Dividiu com ele ali o Renan. Juninho tocou a frente. Correia. Girou bonito. Foi pra dentro. Dária vai chegar por trás. O Júnior não houve nada, né? Ele se jogou claramente. Sport TV, o canal campeão. Vivo. Escolha o plano que é a sua cara. Agora, claramente o Salvio marcou falta do Correia para não ter que mostrar um cartão amarelo por simulação, né? Porque claramente ele se jogou na área. Mas aí o Salvio acabou marcando falta dele, Correia, em cima do Júnior. Olha o São Paulo chegando com o Mineiro aqui pela esquerda. Grafite está por dentro. Tem mais à frente o Danilo. Ele tentou ainda lá do outro lado o Luizão, mas o Marcos, o goleiro, saiu para fazer a defesa. Milton, tem certas coisas no futebol que eu não consigo entender. Esse lance do Correia, por exemplo, era muito mais fácil ele investir na jogada, continuar no lance e tentar a finalização do que simular. Quer dizer, não dá para entender o que ele ganha fazendo isso. Aí, de repente, se ele tentasse, até poderia ter sofrido o pênalti, né? Porque o Júnior estava atrás dele na jogada. Olha a bola tocada lá na área. O Bandeirinha deu legal. Vai chegar o Washington. Rogério Ceni, qual um líbero, se aproximou da jogada e meteu para fora. Arena Sport TV nesta quinta-feira, 14h, horário de Brasília. Apresentação do Kleber Machado, recebendo o Levir Culpe, o técnico do Cruzeiro, que hoje está jogando lá em Jundiaí. Olha a chegada do Lúcio. Grande jogada, pintou, bateu de direita, Rogério! A bola meio esquisita, parecia fraquinha. De repente o Rogério foi buscar lá no chão. E sai errado aqui atrás o Renan. Correia, vem cruzamento para a área. Rogério outra vez. Tendo que se antecipar ali é o atacante Washington. Aí o Cicinho tentando a enfiada de bola pro Grafite lá pela direita, cobertura do Daniel. Prefere dar o bico e jogar a bola para a lateral ali pelo lado direito. O São Paulo tem a bola. Tá chegando por ali Cicinho. Tenta com o Grafite. Tentou passar ali pelo Ney. Não passou, não. Olha só aí o Lúcio. Que beleza. Fez uma finta, deixou o Grafite sentado. Tentativa do Juninho, a bola desviada pelo Mineiro. Mais um lateral para o Palmeiras. Vai chegando ali o Lúcio para fazer a movimentação. Chegamos a 34 minutos. 0-0, São Paulo e Palmeiras. Olha o Washington. Passagem para o Juninho. Outro desvio. Palmeiras tem pressa para bater o lateral. Tentativa com o Marcinho ali por dentro. Juninho. Bola na frente. Washington livrou-se do Lugano. Não houve nada. Segue o jogo. Fabão tira dali. Boa antecipação do Ney. Ney não está dando sossego ali para o Grafite também. Magrão perde a bola para o Renan. Daí para o Danilo. Danilo para o Grafite. Girou para cima do Daniel. Vai chegar na direita o Cicinho. Foi para dentro da área. Foi para o chão. O Juizão manda seguir. Diz que não houve nada. E tira lá de trás a retaguarda do Palmeiras. Alceu com o Juninho. De novo Alceu. E aí chegou atropelando e fazendo a falta o Lugano. Não ia bater rápido o Juninho ali. O jogador do São Paulo Júnior foi na frente dele e não deixou seguir. Vamos ver de novo o lance do Cicinho. Chegada ali do Ney. Foi falta, hein? Foi falta. Fora da área, mas falta. Olha o empurrão do Ney. Dá empurrão por baixo, fora da área. Fora foi da falta área. E o árbitro não marcou. E estava longe do lance, né? O Salvio estava aqui no meio campo. Vamos aproveitar, já que estamos jogador caído, vamos aproveitar para ver o gol do Fluminense contra o Ceará. Gol de Léo Guerra, companheiro. Olha o Fluminense chegando. Juninho, lançamento para o Léo Guerra. Olha a chance, bateu cruzado. Gol! É, Léo Guerra com um abraço ali de Abel Braga. Portanto, 1-0 Fluminense sobre o Ceará. Paulista e Cruzeiro estão empatando 1-1. Aí você está revendo a falta do Lugano. Lugano também joga com esse cotovelão aí, sempre alto, né? Atingiu ali o Alceu. Alceu que está fora do campo, sendo atendido agora. O Palmeiras tem a falta para cobrar aqui na intermediária ofensiva. Muito longe, né? Muito mais para uma jogada lá para dentro da área. Magrão e Juninho. Fica só o Magrão. Não, deixou para o Daniel, que vem lá de trás. Saiu a bomba, Rogério! Voltou ao seu. Fala aí. Voltou ao seu. Está em campo com a número 17, ao seu, do time do Palmeiras. A falta cometida ali pelo lado esquerdo da defesa do Palmeiras, em cima do Josué.
viu aí no detalhe o Alceu já em campo. Olha o Mineiro chegando, deram espaço, hein? Ameaçou bater. Deixa atrás com o Josué. De novo o Mineiro. Pressionado ali pelo Lúcio. Mais uma falta. O juiz vai dar falta a favor do Palmeiras. E falta do Mineiro no Lúcio. O Paulo Autori, que é sempre tranquilão, sossegado, agora já vai ficando bem mais agitado, vai entrando no clima de uma decisão como essa na Libertadores. Vai reclamando muito com o time. Tá aí a antecipação do Fabão. Ganhou o Juninho, tá impedido o Washington. Juninho ganhou o lance, o Marcinho lançou, mas o Washington estava impedido. Sport TV, o canal campeão. Pão de Açúcar, do jeito que você quer, do jeito que você gosta. A bola vai espirrar aqui pelo lado direito da defesa do Palmeiras, sai ali para ficar com a bola o Alceu. Gabriel dá um chutão, passa pelo Mineiro, não passa pelo Renan. Mas o Correia pega a sobra e pode ligar o contragolpe. A velocidade lá pela esquerda é do Lúcio. Ganhando ali do Cicinho, mas o Cicinho foi mais esperto. Cutucou a bola. Escanteio, mais um para o Palmeiras lá pelo lado esquerdo. A impressão que eu tenho, Milton, até agora na partida é de um time do Palmeiras um pouco mais ligado que o do São Paulo. O São Paulo está meio que vigiando o Palmeiras, mas um pouco tranquilo demais. Lá vem o Marcinho para a cobrança. Vem a bola alta para o meio da área. Rogério tirou de soco. Tirou aqui de trás o Cicinho. E a proteção ali na zaga é do Daniel. Quando ele sentiu ali crescer o Luizão na frente dele, resolveu não complicar e deu um bico para fora. Esta temporada de 2005, o São Paulo já fez 31 jogos. São 20 vitórias, 7 empates e apenas 4 derrotas. 75 gols a favor e 37 contra. O Diego Tardelli com 15 e o Grafite com 12 são os artilheiros do São Paulo na temporada. Isso incluindo todas as competições. Campeonato Paulista, que o time foi campeão, Libertadores, Campeonato Brasileiro. Paulo Bonamigo esperava um gol nos primeiros minutos, viu? Porque a cada minuto que passa, é natural, ele vai ficando mais nervoso, reclama de todos os lances da arbitragem e reclama dos próprios jogadores. No começo ele estava só preocupado com a marcação na volta, na recomposição do Palmeiras. Mais uma falta, desta vez do Magrão em cima do Mineiro. Lugano faz o lançamento lá para o Grafite. O Grafite foi para o chão, pediu a falta. O juiz estava próximo, mandou seguir. Correia. Mineiro chegou bem ali na cobertura. E vai tentar arrancar. Agora foi o Magrão. Magrão puxou e vai também levar o cartão amarelo. Na marca de 40 minutos quase de jogo. São 4 amarelos no jogo. Grafite escorregou, a bola saiu. Em lateral ali o Palmeiras para cobrar. O Palmeiras este ano disputou 33 partidas. São 11 vitórias, 9 empates e 13 derrotas. Um saldo negativo aí do Palmeiras. 48 gols a favor e 48 contra. O Osmar com 10 e o Ricardinho com 9, ambos no banco hoje, são os artilheiros do Palmeiras na temporada. Grafite de novo foi para o chão, de novo pediu a falta e de novo o juiz mandou seguir. Júnior brigou por ali, deixou com o Mineiro. Josué, de novo com o Grafite, tentando se livrar ali do Gabriel, rasga lá por dentro da área o Daniel. Aí Marcinho com o Alceu. Lúcio, Juninho tá passando e pedindo livre ali pelo meio. Olha o Lúcio, hein? Meteu outro drible para cima do Cici e foi seguro. O Lúcio me parece inspirado hoje, hein, Noriega? Está jogando muito bem o Lúcio, mais corajoso do que de costume, mais ousado. Ele está sabendo explorar muito bem a velocidade e a habilidade que ele tem. Olha a jogada, o juiz deu legal, não? Está dando falta. Está dando falta na chegada do Marcinho. O Marcinho faz o sinal. Foi com o ombro, o senhor está maluco? Salve, apenas olha para ele. Quem eu acho que não está bem, acho que não está bem por não estar 100% fisicamente é o Grafite. O Grafite não está com o vigor físico que ele tem nas divididas, nas arrancadas. Estamos revendo ali. Bonita bola metida ali no meio das pernas do Danilo. Rogério jogando lá pra frente. Luizão subiu disputando ali com o Magrão.
Agora Júnior e Correia. Passaram os dois pela bola, ela sobrou pro Mineiro. Cabe o tiro, pegou mal. Mal demais. Essa pegou no tornozelo, né? Saiu toda torta lá pela linha de fundo. Na orelha da bola, né? Exatamente. Nesta quinta-feira, 11h30 da noite, tem o especial Sport TV no coração da Amazônia. A história de um futebol esquecido no meio da floresta. De barco, pequenos aviões, carro, por rodovias abandonadas, os repórteres Lúcio de Castro e Álvaro Santana percorreram os recantos mais distantes da Amazônia. No coração da Amazônia, nesta quinta-feira, 11h30 da manhã, aqui no Sport TV, sempre horário de Brasília. Mais uma falta, você está vendo primeiro este lance anterior, chegada ali do Lugano e depois na sequência o árbitro pegou a falta em cima do jogador do São Paulo. Corajosa essa chegada do Lugano aí, correu muito risco agora, faltou um pouquinho para ele fazer o pênalti no Marcinho ali. Você está revendo aí o lance, realmente, né? Se ele chega um milésimo de segundo depois ele teria feito o pênalti. A bola vai sobrar para o Palmeiras aqui pelo lado direito com o Correia. Tenta com o Juninho, o Mineiro chegou dividindo com ele. A bandeirinha está dando só lateral. E aí a movimentação é do Correia. Washington. Acha bem o Juninho ali pelo meio. Passa errado, faz o corte Renan. Júnior. Josué. Volta para o Renan. E aí o São Paulo vai sair lá pela direita com o Cicinho. Vamos completar 43 minutos sem gols aqui no Morumbi, São Paulo e Palmeiras. O resultado classifica o São Paulo para as quartas de final. Antecipação do Daniel lá atrás. Josué liga com o Cicinho pela direita. Mais um. Portanto, vamos às 46 neste primeiro tempo aqui no Morumbi. Olha a boa enfiada de bola lá pela direita. Vai chegando o Josué. Rasga por baixo e rasga na bola o Lúcio. E ele mesmo vai tentar puxar o contra-ataque lá pela esquerda com o Juninho. Lúcio se manda pelo meio, Juninho vai carregando. Vai chegando por dentro o Marcinho. Recebeu de calcanhar para o Juninho. Rasga por baixo o Lugano. E aí na sequência outra dividida do Marcinho. Tá valendo tudo isso aí. Lugano tira lá de trás, olha o grafite. Ajeitou para o Danilo, deu vantagem à arbitragem. O Danilo adiantou demais a bola. E o Daniel chegou na cobertura e o torcedor vai à loucura, roendo unhas, se desesperando. Essa é aquela roubada do Lúcio, que está realmente fazendo um grande primeiro tempo. Eu fiquei com a impressão de falta do Lugano naquele lance. No outro, né? É, força exagerada, desproporcional, né? Chegou num carrinho perigoso o Lugano. São Paulo não tem pressa para a cobrança do lateral. Você vai vendo aí o torcedor do São Paulo nas arquibancadas. Do outro lado, o torcedor do Palmeiras tentando dar sua força. Claro, grande maioria da torcida do São Paulo. Como já foi o contrário na semana passada lá no Palestra Itália. Olha o São Paulo. Josué chegou com o campo limpo. Vem a batida, estoura em cima do Gabriel. E aí o Lúcio pega a sobra. Juninho. Tá valendo, segue o jogo. Deixou sentado ali o Josué. Bola por dentro pro Lúcio. Magrão. De novo o trabalho ali por dentro do Lúcio. Terminou lá em Jundiaí o primeiro tempo 1-1. Paulista e Cruzeiro, semifinal da Copa do Brasil. Olha o Júnior chegando para o cruzamento, bola para a área, vai Luizão, não pega! E a sobra vai ser do Marcos, lá por trás. Vamos completar 45, vamos portanto para o minuto de acréscimo, determinado aqui por Sálvio Spínola. E mais uma falta agora do Magrão, ou melhor, do Fabão, em cima do Washington. Palmeiras já bateu. Juninho deixa com o Marcinho, daí para o Washington. Tentando ali com o Juninho, estica a perna, faz o corte. Tira lá de trás o Josué. A bola ainda do Palmeiras. Correia. Tentativa do toque ali do Magrão. Marcinho. Voltava o Júnior, protegeu, ganhou o Correia, mas o Bandeira está dando falta. O Ednilson Corona, que é o Bandeira do lado de cá, marcou a falta do Correia. Arena Sport TV. Você vai ver nesta quinta-feira o Kleber Machado recebendo o Levir Culpe, o técnico do Cruzeiro, no Arena Sport TV, nesta quinta, 2 da tarde, horário de Brasília. Este lance aí, fez uma falta do Correia ali, que eu também não sei não, hein? A impressão que ele ganhou legal ali, dando a volta de corpo. Eu também achei isso. Sobe lá atrás o Daniel. Ela vai sobrar limpa aqui para o Correia. Vai terminar o primeiro tempo no Morumbi com 0-0 São Paulo e Palmeiras. Está impedido o Marcinho. O
Posse de bola para o time. E o juiz, o Paulo Autuori já estava dentro do campo, o juiz não tinha encerrado o jogo. Agora encerrou. Pode entrar, Paulo Autuori. 0-0, São Paulo e Palmeiras aqui no Morumbi. Nós vamos... Eu e o Juninho ali na frente, estamos se movimentando para que haja esse espaço, para que a gente venha sair, sair com as jogadas. Mas ela vai sair. Legal, obrigado, Marcinho. Sem alterações o Palmeiras, Milton. São Paulo também. Portanto, os dois times voltam com a mesma formação do primeiro tempo. Salve Spínola aí observando a disposição dos jogadores para o início da segunda etapa. O São Paulo dá a saída neste segundo tempo. Lembrando que o Banfield da Argentina já está classificado. Nas quartas de final pega quem passar de River e LDU. Jogo amanhã em Buenos Aires. Primeiro jogo a LDU ganhou por 2-1. Portanto, poderemos ter também nas quartas de final um confronto argentino se o River passar. River e Banfield. E aqui São Paulo e Palmeiras estão desse lado da chave, né? Ou seja, se Palmeiras ou São Paulo e São Paulo, um dos dois, chegar até a semifinal, provavelmente terá um argentino pela frente. Já que o River é favorito amanhã para eliminar a LDU, só precisa ganhar de 1-0 jogando em casa. E obviamente que você vai ver todos esses jogos da Libertadores aqui no canal Campeão. Amanhã são 3 partidas fechando estas oitavas de final. Tudo pronto, vai começar o segundo tempo, a bola volta a rolar e você curte Libertadores da América aqui no Sport TV. Vamos para os últimos 45 minutos do confronto São Paulo e Palmeiras. Podendo ou não ter definição no tempo normal, né? Se o Palmeiras vencer por 1-0, poderemos ter disputa de pênaltis. Toque do Cicinho ali pelo meio. Josué jogou atrás com o Mineiro, tem lá na esquerda o Júnior. Encara a marcação do Correia, ganhou a disputa, vai tentar buscar o fundo. Correia na segunda. Segunda parte da disputa, foi por baixo e tomou a bola. E aí tenta ligar. O Lúcio está passando desesperado aqui pela esquerda, braço levantado, pedindo a bola. Jogou por dentro, olha a chegada do Juninho, se atrapalhou inteiro. Perdeu a passada, acabou caindo, mas o zagueiro do São Paulo jogou a bola para escanteio. Você está vendo aí, o Juninho domina, mas a bola escapa dele, né? Palmeiras vai ter escanteio para cobrar lá pelo lado direito do seu ataque. Veja aí a preocupação lá de dentro do gol. Rogério Ceni orienta ali a formação da sua barreira. O Magrão vai chegando. Lá vem a batida do Correia. Bola alta para a área. Olha o desvio. A bola espirra na defesa do São Paulo. Mineiro vai pegar a sobra. Tentar ligar o contra-ataque do São Paulo. Não conseguiu dominar o Danilo, mas o outro. Aliás, o Bandeira do lado de cá. O Cicinho, na verdade, a partir do lado de cá, o Bandeira apontou um empurrão do Lúcio sobre o Cicinho. Nessa jogada aí. Realmente o braço do Lúcio desloca o Cicinho. Paulo Bonamigo, por enquanto, não tem sem mudanças, não tem ninguém no aquecimento. O torcedor do São Paulo vai fazendo muito barulho aqui no Morumbi. Fabão levanta lá para a entrada da área. Luizão consegue dominar, rolou por dentro, olha o Josué, foi para falta o Magrão. E é uma falta a caráter, o torcedor do São Paulo comemora como se fosse um gol. E o Rogério Ceni já vai chegando. Que duelo agora, hein, Rogério Ceni e Marcos. Essa é uma jogada que o São Paulo treina bastante. O Luizão é muito inteligente nessa jogada. Ele anula qualquer possibilidade do zagueiro chegar nele. E aí ele dá um toque para o Josué, que pega a defesa do Palmeiras desarrumada. O Magrão não tinha outra coisa que fazer que tentar tirar a bola. Tentou tirar a bola, fez a falta. É a melhor chance que o São Paulo tem no jogo. Torcedor do São Paulo literalmente faz balançar o Morumbi. Rogério Ceni está ajeitando, você tem a visão do Marcos aí, vai orientando a sua barreira. Júnior também está posicionado. O São Paulo algumas vezes traz o Rogério Ceni só para fazer figuração e quem bate é o Júnior. Mas eu acho que o Rogério não vai deixar passar essa chance. Barreira do Palmeiras vai sendo organizada, tem muita gente. O São Paulo faz uma segunda barreira ali para complicar a visão do Marcos. São 3 minutos deste segundo tempo. O Rogério vai lá, dá uma medida na distância, na barreira. Sinaliza e pede para o Lúcio sair da linha onde ele estava. Está autorizado, lá vem o Rogério, a bola fica na barreira. A barreira do Palmeiras claramente se adiantou. Júnior tentou jogar de novo a bola para a área. Sobe lá atrás o Daniel. E aí o Alceu tira. O Rogério já está voltando lá para o gol.
Marcinho ajeitou para o Lúcio. Só que o Palmeiras vem no contra-ataque. Tem pouca gente do São Paulo. Juninho está chegando lá do outro lado. Só que o passe do Lúcio foi muito ruim, né? Era o tempo que a defesa do São Paulo precisava. Juninho encostou o Correia. Juninho preferiu trazer pelo meio. Fez a finta. Adiantou demais a bola. E aí a cobertura do Lugano dando um bico e metendo para a lateral. Vamos completar 4 minutos de jogo no Morumbi neste segundo tempo. São Paulo e Palmeiras. Vale vaga nas quartas de final. São Paulo venceu o primeiro confronto 1-0. A movimentação do Correia. Sai ali para receber o Washington. Já chegou a zaga tricolor. Tomou. Josué sai lá pela esquerda com o Lugano. Aí o Luizão protege em cima do Daniel. O árbitro pega a falta do zagueiro palmeirense. E não vai tendo pressa nenhuma o São Paulo, né? O Lugano fez pinta de que ia bater a falta e saiu da linha da bola. E chama o Rogério que vem lá de trás. E o relógio andando. Bonamigo manda as reservas para aquecimento. Subiu ali o grafite. O árbitro está dando falta do grafite. Sport TV, o canal campeão. Skol. Depois da saideira, chame um táxi. Aí a bola do Marcos lá pra frente, Lugano tira de cabeça. Vem brigar ali o Danilo. Ganhou a jogada, o Luizão parte por dentro. Danilo vai trazendo, tá meio desarrumado aqui o Palmeiras. Tá aí o Luizão, o grafite tá pedindo lá do outro lado. O Luizão demorou e no que demorou faltou alguém gritar ali. Olha o ladrão! E o Magrão veio e tomou dele. E aí, na sequência, a falta cometida pelo Danilo sobre o Magrão. O Redação Sport TV, nesta quinta-feira, começa às 9:30 da manhã. A apresentação do Luiz Roberto. Convidados Nelinho e Francisco Horta. Redação Sport TV, nesta quinta-feira, 9:30 da manhã, horário de Brasília. E agora está saindo mais um cartão amarelo, desta vez para o Luizão. 52, total de público 60.395 torcedores. E mais uma vez, muita demora para a reposição da bola em jogo. R$ 537. Que é bom para o Palmeiras, para o São Paulo, né? Mas quanto mais o tempo andar sem a bola correr, melhor para o São Paulo, que está empatando e está se classificando. Já fecharam o caixa no Morumbi. Pois não. 60.343 pagantes para uma renda de R$ 1.160.537. Boa roubada ali do Mineiro. Aí partindo o Danilo lá pela esquerda, o grafite pelo meio. Tá aí o Danilo, tentou o toque e acabou lançando errado. Ao seu vacilo, olha o Luizão, meteu para fora. Que vacilo do Alceu, hein? Ele não conseguiu amortecer a bola, repara aí. E aí o Luizão ficou uma ótima possibilidade, mas acabou finalizando muito mal. Foi um duplo vacilo ali, né? O Alceu, que fez essa bobagem aí, e o Luizão, que não aproveitou a bobagem, né? Porque era antes para ele ter definido o jogo até. Palmeiras, que está sem vencer desde o dia 4 de maio, quando derrotou o Deportivo Táchira por 2-1. Na Libertadores, em seus últimos 5 jogos, o Palmeiras empatou 1, perdeu 4. Marcou apenas um gol, gol de pênalti, nesses últimos 5 jogos. Lembrando que hoje, para ganhar no tempo normal, o Palmeiras precisa fazer 2 gols, né? Pelo menos. Se não fizer 2 gols, não tem chance de ganhar no tempo normal. 2-0 e 2-1 pelo Palmeiras, por exemplo, é a mesma coisa, né? Os dois classificam o Palmeiras, 2-0 ou 2-1. Um pelo saldo de gols e outro pelo gols marcados fora. Aí o Josué. Bom toque ali para o Júnior. Chegou rasgando o Daniel, não achou a bola. Cicinho tocou para o grafite. Conseguiu dominar e também não achou a bola. Realmente o Noriega já falou sobre isso no primeiro tempo, mas o grafite não é sombra do grafite, né? Olha a roubada do Mineiro. Boa bola para o Luizão. Posição legal. Vai passando o Cicinho. Luizão faz o cruzamento. Não tem ninguém lá pelo meio. Só tem o Gabriel. Olha o Gabriel. Que é isso, Gabriel? Realmente não achou. Olha só. Que beleza. Ele chutou a grama e não achou a bola. Meu Deus. A torcedora do Palmeiras tem que ficar realmente apreensiva, né? Cara de assustada. E o Paulo Bonamigo só disse ai. Agora
Agora a bola não aparece lá pro lateral e só agora o São Paulo vai lá pra cobrança. O Júnior tá ali se preparando. Joga a bola pra lateral de área. Grafite, tentou o cruzamento, estica a perna no Daniel, briga por ali o Danilo, olha o Luizão, subiu com ele o Ney, tira Lúcio, Josué, rifou, tira o Correia, vai brigar o Josué, antes que ele chegou tocando a bola, o Alceu e o árbitro dá um jogo perigoso ali do Josué, interrompendo a partida. Nesta quinta-feira o Tá Na Área começa às 5 da tarde, apresentação do Marcelo Barreto, presença do Emanuel, campeão olímpico do Brasil no vôlei de praia. Depois você vai ter na sequência 3 jogos da Libertadores. Olha o Fabão subindo ali para tirar. Toque pelo meio, Juninho fez a finta, foi para dentro, Dara foi puxado. É falta. Já tem, hein? E o Josué já tem amarelo. Vai ter que ser expulso. Tá fora do jogo. Tá expulso de campo o Josué. Excelente a marcação da arbitragem agora. O Salvio Spínola foi muito bem no lance, estava muito bem colocado, Milton. Você está revendo aí como ele puxa e o Juninho sai na cara do gol, né? O Juninho sai de frente ali pro Rogério Ceni. Não sei nem se alcançaria a bola, se o Rogério chegaria primeiro. Mas o Josué, por via das dúvidas, puxou. Tinha levado o cartão amarelo aos 25 do primeiro tempo e agora está expulso de campo. Lá em Jundiaí, o Paulista faz o seu segundo gol. Márcio Mossoró, Paulista 2, Cruzeiro 1. Portanto, Paulista de novo em vantagem lá em Jundiaí, semifinal da Copa do Brasil. O Sport TV 2 está mostrando as semifinais da Copa do Brasil. Essa expulsão pode mexer no jogo profundamente no aspecto tático. O Josué, na marcação do Juninho, tinha sido fundamental no primeiro jogo e vinha muito bem no segundo jogo. Vacilou agora. O Paulo Bonamigo tem a opção de colocar mais um atacante agora, abrir mais o jogo. E o Paulo Autori vai ter que pensar muito bem no que fazer para marcar o meio campo do Palmeiras. É um lance que pode ter mudado um pouquinho a história do jogo. E eu lembro que no primeiro jogo lá no Palestra Itália, na última, na única bola que o Marcinho teve para bater uma falta, ele mandou a bola no travessão. E é ele que está ajeitando ali, o torcedor do Palmeiras se assanha. E esse aí está preso. Tá, os costumes. Recolhe o rapaz. Estava ali com fogos de artifício ali. Agora é a vez do São Paulo organizar sua barreira e do Palmeiras colocar ali gente para atrapalhar a visão do Rogério Ceni. Muita catimba. Marcinho está na bola, o Correia também está na bola. Júnior pressiona por ali, não guarda distância. Momento de expectativa na marca de 11 minutos. Marcinho está autorizado. Barreira andou, vem a batida. Também andou a barreira do São Paulo. Na exemplo do que tinha acontecido na batida do Rogério Ceni do lado de cá, também a barreira andou demais. Essa bola saiu, é escanteio para o Palmeiras. Sei não se saiu, hein? Fiquei em dúvida se essa bola realmente saiu quando o Rogério Ceni pegou. Não dava a sensação de ela ter saído, não. Confirmando aí para você, o Paulista fez o seu segundo gol com o Mossoró. 2-1. Não, saiu sim. Nessa imagem lateral ficou claro que o Rogério puxa a bola que já tinha passado a linha. Lá vem a batida do Correia, bola para dentro da área, subiu a zaga para aliviar. Palmeiras pega a sobra, Correia. Puxa e faz a finta para cima do Mineiro. Tentou ir para a área, chegou rasgando o Mineiro. O juiz está perto, mandou seguir o lance. Palmeiras brigando. Magrão lança para o Juninho lá pela direita. Rasga por baixo, o Fabão joga fora. É mais um lateral para o Palmeiras, que vai se entusiasmando e vai tendo cada vez mais pressa. Tentativa ali era com o Magrão, não houve nada, apenas o tiro de meta para a equipe do Palmeiras, do São Paulo. Sport TV, o canal campeão. Crédito parcelado HSBC, realize seus projetos agora, paguem até 24 vezes. Evolução do Rogério, para ninguém, a bola vai sair em lateral. Pelo menos por enquanto, o Bonamigo não faz menção ali de mexer no seu time. Embora agora tenha esta vantagem numérica no jogo, a expulsão do Josué. Paulo Autori também não pensa em recompor o meio campo depois da saída do Josué. Os jogadores do São Paulo estão se aquecendo, mas ele ainda não chamou ninguém. Aí o Lúcio, dá uma enfiada em direção ao Marcinho, sai com ele ali o Fabão. Falta do Fabão, não foi não? Foi não, o juiz mandou seguir. E aí o próprio Fabão alivia. Magrão devolve de cabeça. Danilo. Luizão. Foi atropelado ali pelo Ney. Falta marcada. Então não perca nesta quinta-feira. Rodada tripla. Nós estamos revendo aquele lance
do Mineiro ali. Sei não, hein? Foi falta. Foi pênalti. Ele estava em cima da risca da área, faz parte. Dário Correia toca a bola antes. Pênalti que a arbitragem não marcou. É, naquele instante também fiquei com essa sensação. Mas como a nossa distância é muito grande em relação àquela posição ali. Mas o árbitro estava perto, né? Tira de cabeça ali o Lugano. Briga o Júnior. Olha a sobra do Danilo. Rola para o Júnior. Boa bola. Cabe até o tiro. Vem a pancada. Passou perto. Nesta quinta-feira, 6h15 da tarde, Cerro Porteño e Atlético Paranaense ao vivo do Paraguai. Logo depois, 9h15, River Plate LDU. 11h45 da noite, tem Tigres e Onça Caldas. Taça Libertadores nesta quinta-feira à noite para você. Já já nós vamos mostrar para você o gol do Márcio Mossoró, que coloca o Paulista em vantagem lá em Jundiaí contra o Cruzeiro na Copa do Brasil. Tá aí a bola do Correia, deixando com o Alceu. O seu gira para cima da marcação, toca mais à frente. Juninho acompanha Mineiro. O juiz estava em cima do lance, diz que o toque foi na bola. Cicinho arranca no contra-ataque. Luizão vai se projetando pelo meio. Grafite está aberto aqui na direita. Recebe o Grafite. Agora na área só tem o Luizão. O Grafite vai tentar recomeçar o lance. É verdade que ele não sabe muito bem o que fazer com a bola agora. Nem acompanha. Acabou o campo, é só tiro de meta. Vamos aproveitar então para ver o gol do Paulista de Jundiaí com Márcio Mossoró. Olha só que chegada boa do Paulista. Gol! Belo gol do Mossoró, hein? Meteu a bola no ângulo. Milton. Diga lá. É a vez de Christian no Palmeiras. Já já, portanto, o Paulo Bonamigo coloca Christian. Do time do Palmeiras. Vamos ver quem é que vai sair para o Noriega poder analisar aí quais são as pretensões do Paulo Bonamigo. Já ultrapassamos a marca de 15 minutos. Bom giro do Washington ali para cima do Fabão. Apareceu falta ali. Vamos ver se ele está marcando a falta ou só o lateral. Está dizendo só que é o lateral. Boa antecipação ali, chegou pelo meio tirando o Lugano. Aí o contra-ataque, arrancada pelo meio do Danilo. Foi atropelado pelo Ney. Outra falta marcada. Está saindo também o cartão amarelo para o zagueiro do Palmeiras. O que fica evidente agora é a falta de qualidade técnica de alguns jogadores do Palmeiras para aproveitar o fato de estar jogando com um a mais. O São Paulo melhorou com 10. Está sendo mais inteligente, tem mais técnica para utilizar o espaço até que sobrou para o São Paulo para poder jogar. Lembrando que quem passar desta chave entre Palmeiras e São Paulo vai pegar o ganhador da chave entre Tigres e Once Caldas. O primeiro jogo terminou empatado, 1-1. Os dois times jogam amanhã às 11h45 da noite, horário de Brasília. Você vai ver ao vivo aqui no Sport TV. Aliás, vai ser a última partida a ser definida, a última série. Ana Paula está dando impedimento do Washington. Milton. Vamos lá. Gabriel vai embora. Gabriel, camisa 14, vai embora para a entrada do Christian, 19. Christian que teve problemas de pedra no rim, ficou fora do Palmeiras aí, teve que ser operado, mas hoje volta para o banco de reservas e já vai para o jogo. Noriega, ele abre mão de um zagueiro, põe um homem ali de articulação pelo meio. Acredito que o Christian deve ficar pelo meio exatamente, para poder adiantar um pouquinho mais o Juninho encostar um pouco mais no Washington e no Marcinho. É acertada a decisão dele, ele tem que ousar o Bonamigo, ele não pode ficar esperando o resultado. O segundo tempo com 0-0 é do São Paulo. O São Paulo tem o fator psicológico agora totalmente a seu favor. O Palmeiras logo, logo vai ser um time muito mais nervoso do que é agora. Com poucos minutos, nós temos 17 minutos ainda, porque o relógio é todo do São Paulo. Olha a arrancada aqui pelo lado esquerdo do Christian. Chegou atropelando ali, fazendo a falta. O Grafite também está tomando o cartão amarelo. Veio ajudar aqui atrás, não é muito a dele. Acabou atropelando e também leva o cartão amarelo. Agora o Salve parou a economia de cartão. Está saindo cartão para todo lado. Já são 6, 7 amarelos e um deles se transformou em vermelho, no segundo amarelo. É o Marcinho quem está na bola. Vamos completar 18 minutos, 0-0. Saiu o lançamento lá para dentro da área. Rogério saiu, ficou. Correia tocou, olha a sobra do Juninho. Dividiu, acaba chegando o Mineiro por ali para tirar. Rogério ameaçou sair do gol e depois voltou. Palmeiras retoma a posse de bola. Christian deixa ali atrás com o Alceu. Tenta esticar lá para o lado direito, buscando Correia. Por dentro a presença do Magrão. Christian. Tem aqui na esquerda o Lúcio aberto. Boa bola para ele.
Lá vem cruzamento, a bola foi desviada. Rogério Ceni vai pegar uma bola que parecia perigosa por ali. E tem pressa, né? A reposição do Rogério é sempre na tentativa do contragolpe. Olha o Grafite tentando ganhar a jogada lá pelo lado esquerdo. Com ele a marcação do Alceu. Tentou driblar, Alceu ganhou a primeira. Grafite insistiu. Segue com a bola. E aí foi atropelado na chegada do Alceu. O árbitro diz que não vai mostrar cartão não. Tá só pedindo para o Alceu sair dali. O Correia também é pressionado pelos jogadores do São Paulo. E ele estava muito próximo do lance, né? Vamos ver de novo aí o lance agora mais de perto. Grafite ganha a primeira jogada. É, muita mise-en-scène do Grafite, né? Fez uma cena danada o Grafite aí, queria conseguir um cartão amarelo. E o Alceu foi na bola, na ele bola, tirou exatamente. Só a bola. Mas o Grafite dá um salto para trás, parecia Daiane dos Santos. É escanteio, é falta ali para o São Paulo. Quase um escanteio porque vai sair o cruzamento para a área. Tá na bola o Júnior. Torcedor do Palmeiras tentando. Sai, Sajosa! Lá vem a bola erguida para dentro da área, vai passando, olha o toque! Quase, quase o Luizão chegou, hein? Sport TV, o canal campeão! Telefônica, quer falar mais no DDD pagando menos? Chame o Super 15. O Fluminense faz o seu segundo gol lá em São Januário. Gabriel cobrando o pênalti. Fluminense 2, Ceará 0. Semifinais da Copa do Brasil. Que o Sport TV 2 está mostrando. Paulista vai ganhando do Cruzeiro 2-1. E agora o Fluminense faz o seu segundo gol, 2-0 para cima do Ceará. Paulo Bonamigo não gosta do posicionamento do Christian. Acho que o Christian está recuado demais. Ao mesmo tempo, o Christian faz sinal de quem está preocupado com a marcação. E agora, o Rogério, professor, vai levar amarelo. Demorou demais, né? O São Paulo está fazendo uma cera danada para repor a bola. O zagueiro deixa para o goleiro, aí o goleiro vem devagarzinho lá de trás. E agora o Rogério fez tanta cera que levou o cartão amarelo. Agora, não basta dar o amarelo, né? Esse tempo que ele considera que o São Paulo está ganhando, ele tem que acrescentar no final, né? Se não, valeu a pena para o Rogério levar o amarelo, até porque o amarelo na Libertadores não suspende, né? Mais de um minuto, aí a bola ficou parada só para essa cobrança de falta. Aí o Rogério Ceni agora sim devolvendo a bola para o jogo. Nem subindo ali com o Grafite. Vai sobrar a bola limpa ali para o goleiro Marcos. Lembrando que amanhã, além dos três jogos, na sequência que o Sport TV vai mostrar, o Sport TV 2, às 19h, também mostra Boca Juniors e Júnior Barranquilla, direto de Buenos Aires. Portanto, serão quatro jogos amanhã para você aqui no Canal Campeão. Boa antecipação ali do Daniel. Juninho. Bola chega para o Lúcio aqui pelo lado esquerdo. O Juninho vai se projetando pelo meio. O Lúcio vai tentar ganhar a lateral aqui. Mineiro chegou com ele. Dividiu. E agora está dando uma falta do Lúcio. Também tenho dúvida se o Lúcio fez falta aí nessa jogada. Mas enfim, o jogo está mais uma vez interrompido. O que é bom para o São Paulo, que vai ganhando um tempo. Paulo Autori avisou para o Grafite e para o Luizão. Um dos dois, na saída de bola do Palmeiras, acompanha o volante. A última vez que São Paulo e Palmeiras empataram sem gols foi há 6 anos, ou seja, são 18 jogos nesses 6 anos e sempre com gols, né? O último 0-0 faz tempo que aconteceu. E das 31 partidas que o São Paulo disputou nessa temporada, só não marcou gols no 0-0 contra o Santos, que deu o título paulista. A média do São Paulo é de 2,4 gols marcados por partida. O último empate foi dia 3 de outubro de 99, um jogo do Campeonato Brasileiro. Nós chegamos exatamente à metade deste segundo tempo. Bola ali para dentro da área, o Grafite não dominou, a bola saiu. O árbitro vai dar uma falta, inclusive, do Grafite. Vamos aproveitar então para ver o segundo gol do Fluminense. Gol marcado por Gabriel, cobrando pênalti. Gabriel, na cobrança do pênalti, bateu o pé direito. Gol! Aí, portanto, Gabriel, ex-jogador aqui do São Paulo, fazendo o Fluminense 2, Ceará 0 na Copa do Brasil. Olha o Danilo. Faz a abertura para o Grafite com alguma liberdade aqui pela direita. Lá no meio o Luizão está pedindo. Ele tentou bater, mas chutou mais o chão do que a bola. Daniel ficou com ela. Magrão. Sai com o Juninho. A opção é sempre o Lúcio aberto aqui pela esquerda.
Faz a jogada com o Juninho, boa devolução. Lúcio vai tentar chegar, conseguiu tirar o cruzamento. Mas ficou fácil ali pro Rogério. Agora o Lúcio teve que dar um pulo ali, porque o Fabão ia chegando arrancando o grama. Tirando de cabeça lá atrás o Alceu. Danilo. Tentava ali o Luizão. Leva melhor o Palmeiras. Tá aí a bola pro Magrão. Vai tentar se projetar ali por dentro. O juiz dá vantagem. Ele ia marcar falta, mas deu vantagem. Tá aí o Christian. Inverte o lado. Lúcio. Vai chegando ali o Juninho. Adiantou demais a bola. Conseguiu salvar do lado de lá o Marcinho. Lúcio. Bola pra dentro da área. Chegou o Fabão arrepiando. A bola não sai dali. Olha o Cicinho. Frase do Paulo Autori. Vou ter que tirar. Ele não disse quem e mandou chamar o Tardelli. Diego Tardelli com a 19 já no São Paulo. É, deve ser o grafite, né? Porque o grafite realmente... O Noriega matou essa charada no comecinho do jogo, né? Tá longe da sua melhor condição. Olha o Juninho. Rolou por dentro. Christian. Bola ia passando. Chegou rasgando lá atrás o Renan. Mas o Palmeiras vem de novo. Alceu. Cabe até o tiro. Tomou distância. Pegou mal na bola. Olha a sobra. Washington dominou. Rogério! O Alceu errou o chute. Aí, de repente, o Washington se viu. Ele, a bola e o Rogério Ceni. Um jogo como desse não dá pra perder um gol assim, né, Noriega? Ele assustou, né, com a possibilidade de fazer o gol. Mostrou que ainda precisa trabalhar muito pra ser um verdadeiro matador, né? A bola ali não dá pra perder. Agora tem um aspecto tático, Milton, desculpe te interromper. O Palmeiras tirou um zagueiro, mas continuou jogando com três zagueiros. Porque o Paulo Autori deixou o Alceu pra jogar como zagueiro. Quer dizer, não deu pra entender. O Paulo Bonamigo, perdão. Deixou o Alceu para jogar como terceiro zagueiro. Então não deu para entender ainda a alteração que ele fez. Ele não está com toda essa confiança para partir para cima em busca do resultado. Noriega matou a charada, vai o grafite no São Paulo, vai embora. Você está vendo ali o grafite, mas antes da entrada o São Paulo vai cobrar a falta. O grafite é grandalhão, né? Artilheiro, de repente uma bola vem e toca ali de cabeça. Deve ter sido esse o raciocínio do Autori. Lá vem o lançamento do Cicinho, bola para dentro da área, Marcos! Ele estava um passinho adiantado, né? A bola foi caindo por trás dele, ele teve que esticar o braço e meter para fora. Você está revendo aí quase que o Cicinho, de novo, marca contra o Palmeiras. De qualquer forma, foi uma grande defesa. E o Tardelli espera o escanteio, porque o grafite fica. É... Mas corrigindo, na verdade, um posicionamento. Veja como ele estava adiantado, ele dá um passo à frente e depois ele tem que voltar para se recuperar. 26 minutos. Júnior vem para a cobrança do escanteio. Autorizado, a bola vem fechada na área. Olha o desvio, subiu o Daniel para tirar. Pegou a sobra o Danilo. Calçou ali o Cristian, olha o contra-ataque do Palmeiras, hein? Marcinho. São Paulo vai voltando rapidamente. Marcinho faz a ligação lá pela direita. Correia, tá desarrumado o São Paulo. Lá vem cruzamento. Juninho caiu ali pelo meio. Ficou pedindo um pênalti. Estava ali na intermediária. Olhou e mandou seguir a revolta do Juninho. Aí o grafite. Acompanha ali o Nen. Sofre mais uma falta. E agora, já que ele tá pertinho ali, já aproveita para sair, né? É a primeira operação do São Paulo. Vamos lá, Marcos. Ficou muito bravo o Paulo Bonamigo com aquela chance que o Washington perdeu. Muito, muito bravo, e vai botar o Osmar no lugar dele. Osmar 22 no lugar de Washington 23. É, o Paulo Bonamigo ficou bravo, a torcida do Palmeiras ficou bravo. O mundo ficou bravo, né? Aí você está revendo aquele lance anterior que o Juninho reclamou ali de pênalti. Portanto, o Palmeiras queima a sua segunda alteração. Já tinha tirado o Gabriel para colocar o Christian. Agora coloca o Osmar no lugar do Washington. Lembrando que o São Paulo está jogando com 10 jogadores desde os 9 minutos dessa segunda etapa, na expulsão do Josué. Aí o Diego Tardelli já em campo com a camisa número 19. Enquanto isso, o São Paulo vai chegando lá pela esquerda. Danilo fez o drible. Mais um. Segue pressionado ali pela marcação. Magrão em cima dele. Ganha a jogada de novo Danilo, girou bonito, foi para dentro da área, rolou a batida, a bola subiu demais na chegada do Cicinho. Pegou de perna esquerda, a bola foi às nuvens, apenas o tiro de meta. Especial Sport TV no coração da Amazônia, a história de um futebol esquecido no meio da floresta. De barco, pequenos aviões, por rodovias abandonadas, os repórteres Lúcio de Castro e Álvaro Santana
percorreram os recantos mais distantes da Amazônia. No coração da Amazônia, nesta quinta-feira, 11h30 da manhã, no Sport TV, o especial no coração da Amazônia. E vai sair mais um cartão amarelo? Não, ficou só na bronca ali. Você está vendo aí, o Osmar que entrou no lugar do Washington. Ficou só na bronca ali para o Daniel. E o Washington, consciente de que pode ter perdido a bola do jogo, está muito bravo, pegou uma garrafinha d'água, jogou no chão com toda a força. Aí o Osmar e o Fabão se enroscam, o juiz vai dar falta do Osmar para cima do Fabão. Tem que ser macho para jogar o Fabão na placa, hein? Mas o Fabão sai todo sorridente, está tudo bem com ele. Olha aí, ó, o momento em que o Washington jogava a garrafinha d'água, como relatou aí o nosso Marcos Pérez. Vamos chegando a 29, vai ficando complicada a situação do Palmeiras. Palmeiras, para levar no tempo normal, tem que fazer 2 gols, pelo menos. O juiz está dando falta em cima do Daniel. Agora o Palmeiras joga contra o relógio, mais do que nunca. Tentando sobreviver na Taça Libertadores da América. Bola aqui para o lado esquerdo com o Lúcio. Christian. Chega para fazer a proteção ali o Danilo, sai bonito. Sai com o Cicinho. São Paulo organiza o contra-ataque. Diego Tardelli, Luizão fecha pelo meio. Cicinho vai se mandando na ponta. O passe foi muito forte para ele. Fica fácil ali para o goleiro Marcos. Que repõe. Lúcio. Boa bola para o Christian. Aí o Juninho, sem marcação. Vai tentando arrancar ali por dentro. Tem o Correia aberto lá na ponta. Olhou lá para o meio, viu que está todo mundo marcado. Espera ali a presença do Osmar. Volta a jogada curta ali com o Christian. Para cima dele a marcação do Tardelli. Bola chega aí no Osmar. Tentou buscar o fundo do campo. A bandeirinha está dando tiro de meta para o São Paulo. Sport TV, o canal campeão. Fiat, novo estilo Schumacher Season 2005. Você viu ali no replay que acertou Ana Paula Oliveira. Realmente o jogador de São Paulo dá o carrinho, mas o último toque é mesmo da chuteira do Osmar. Subiu ao seu na dividida, vem também o Magrão. Christian. Magrão rola ali por dentro com o Juninho. Tentou o toque, a antecipação do Mineiro. Completou Lugano, aí o Danilo. Júnior. Tem de novo a opção por dentro ali do Mineiro. Preferiu fazer a jogada mais à frente. Acabou devolvendo mal o Danilo. Palmeiras retoma. Christian para o Juninho. Juninho tenta enfiada em direção ao Marcinho. Fabão na antecipação. E aí tenta ligar do outro lado. Buscava o Júnior. A volta, o Alceu fez o corte. Frase do Paulo Autori. Poxa, Fabão, joga com o Cicinho. Não rifa a bola. Aí o Juninho. Segue marcado ali pelo Mineiro, tentou o toque por dentro. Marcinho, boa bola para Osmar. Entrada da área, vem a batida, travado na hora do chute pelo Renan. Insiste o Palmeiras. Christian, cabe o tiro, vem a pancada direto para as mãos do Rogério. Palmeiras tem um problema agora para tentar definir o jogo, Milton. Os atacantes do Palmeiras são todos pequenininhos, fraquinhos. Falta força para enfrentar a zaga do time do São Paulo. Tem que entrar tocando a bola, tentando fazer uma tabela na jogada de habilidade. Na base da força vai perder todas. Olha o Tardelli, conseguiu tocar para o Luizão. Chega de trás o Danilo. Olha o toque, foi uma bola tocada, na verdade, pelo Christian. Porque também ninguém gritou ali que havia um ladrãozinho do Palmeiras. Subiu lá atrás o Fabão. Fez o corte. Mineiro. Bola lá pelo lado esquerdo com o Renan. O São Paulo jogando com um a menos desde os 9 minutos, quando o Josué foi expulso. Agora mais uma falta marcada ali a favor do São Paulo no campo de ataque. O Luizão olhou para o banco de maneira desesperada, perguntou o tempo de jogo. Então, informe aí, são 32 minutos jogados. Torcedor do Palmeiras apreensivo. Cada vez mais preocupado, o tempo vai passando. Bola longa ali para o Danilo, chegou disputando com o Daniel. E ele deixou a bola sair para que o Palmeiras tenha o tiro de meta. Uma boa para o São Paulo agora, Milton, seria a entrada do Souza.
Souza é um jogador para ficar mais tempo com a bola. O São Paulo agora tem que ser inteligente nesse aspecto, fazer o Palmeiras correr mais e quando tiver o São Paulo com a bola, ter jogadores que possam segurá-la. E o Palmeiras tem que soltar o Alceu, não adianta nada ficar com três zagueiros. Saiu um jogador do meio do São Paulo, o Palmeiras tem que ter mais um jogador no meio e botar a pressão para cima. Aí o Daniel. Veja aí o Alceu. Exatamente no mesmo lugarzinho onde estava jogando o Gabriel, né? Aí o Magrão tentando esticar a bola, buscando o Marcinho. Cicinho à frente dele, tira. Pega a sobra do lado de Calnem. Lúcio pede pelo meio, Juninho. Tentativa do passe para o Marcinho. Sai o Fabão. O árbitro vai marcar falta do Fabão, tocando por trás ali o Marcinho. Pode ser a chance do Palmeiras também, né? Porque nessa hora, embora os atacantes sejam baixinhos, nessas bolas paradas, ele tem a chance de mandar os grandões lá para a área. Então o Daniel tá chegando, o Ney tá chegando. Já é preocupação do Rogério. O torcedor do Palmeiras tenta mandar bons fluidos para o time. Marcinho tá preparado aqui para a cobrança. 34 minutos. Tem a bola fechada ali para o meio da área. Subiu o Lugano, tirou. Cicinho completa. Olha o Júnior para pegar a sobra do lado de cá. Tardelli acompanha pelo meio. São dois contra dois. Se tocar, o Tardelli sai na cara do gol. Vem o Correa na cobertura. Tardelli ganhou. Correa foi para o chão. Tocou a mão na bola. É pênalti. Pênalti para o São Paulo. O Correa caiu à frente do Tardelli. E a bola toca no braço do Correa caído. O árbitro de frente para a jogada aponta o pênalti para o time do São Paulo. Maurício Noriega. O pênalti que o Correa fez não foi nem de jogador juvenil. Foi de jogador mirim. Jogador dente de leite. Não precisava fazer nada disso. Faltou recurso para ele na marcação. Ele caiu sentado ali. Se ele é um pouco mais malandro, ele ergue os braços e com as costas ele para a jogada do Diego Tardelli. Ele não tinha nada que botar a mão na bola ali. Méritos aí para o Diego Tardelli, que foi muito esperto. E o que aconteceu no jogo? Quando foi expulso um jogador do São Paulo, o Palmeiras não teve qualidade técnica para definir a partida e faltou coragem ao Paulo Bonamigo também, que manteve o esquema com três zagueiros, tirou um zagueiro, recuou um jogador de meio para jogar como zagueiro. E saiu o cartão amarelo para o Correia. Em função do toque de mão, o pênalti. E o Rogério Ceni vai enfrentar o Marcos. Logo depois da marcação do pênalti, todo mundo comemorando do lado do São Paulo. O Paulo Autuori olhou para todo mundo e falou assim: gente, calma, o Rogério ainda não fez o gol. Essa foi a frase do Autuori. Até porque o Marcos é um contumaz pegador de pênaltis. Mas o Rogério é um excelente cobrador de faltas e de pênaltis. Um ótimo duelo na marca dos 36 minutos. Tá autorizado o Rogério Ceni. Lá vem ele, perna direita, batida! Gol do São Paulo! Rogério cobrando o pênalti. Colocando São Paulo muito perto das quartas de final da Libertadores. No duelo, Rogério contra Marcos. Melhor para o cobrador. A bola veio forte no meio do gol. Marcos caiu para o lado e o São Paulo abre o placar 1 a 0. Complicada ainda mais a situação do Palmeiras, que agora já não tem mais a possibilidade dos pênaltis. 1 a 0 que levaria para os pênaltis. Agora, ou faz dois gols ou está fora, Noriega. Repete-se a história do primeiro jogo. São Paulo vai fazendo o seu serviço em cima da fragilidade técnica do time do Palmeiras. Segundo do Rogério na Libertadores, ele tem 8 gols na temporada, igualou a sua melhor marca em uma temporada de gols marcados, que foi na temporada do ano de 2000. Falta aqui pelo lado esquerdo, favorecendo o Palmeiras. Lembrando, portanto, que agora o Palmeiras tem que ganhar o jogo. Não importa o placar, qualquer vitória do Palmeiras, mas tem que ganhar. E agora, se não tomar mais gol, tem que fazer pelo menos 2 gols nesses 8 minutos regulamentares, mais 3 de acréscimo. Enfim, vamos ter uns 11, 12 minutos ainda de partida. O juiz vai separar uma briga lá do Daniel com o Lugano. Chama a atenção dos dois, o Marcinho está autorizado. Lá vem a bola para dentro da área, a bola lançada, olha o toque de cabeça. A bandeirinha, Ana Paula já estava marcando o impedimento
do Ney e do Alceu. Sport TV, o canal campeão. Vivo, escolha o plano que é a sua cara. Tá aí a desconsolada figura do Marcos. Milton, vamos lá. Bonamigo vai utilizar o último atacante que ele tinha no banco, o Ricardinho, já já. E é de Carlos no São Paulo. A alteração do Bonamigo é a alteração de um treinador desesperado. Sabe que a vaca está atolada. E vai fazer isso aí, que é óbvio. O que ele deveria ter feito, que era botar o Alceu para jogar no meio, ele não fez. E o Paulo Autuori agora vai segurar o resultado, que é ótimo para ele. O juiz está pegando uma falta ali do Cicinho em cima do Lúcio. Agora vem a alteração do Palmeiras. Vai para o chuveiro Correia, camisa 7. Para a entrada do Ricardinho, que tem a camisa 21. Portanto, o Palmeiras queima sua última alteração. O Ricardinho no lugar do Correia. Torcedor do São Paulo é todo festa aqui no Morumbi. Torcedor do Palmeiras calado. Aí o Magrão, sobe lá atrás, tira de cabeça a zaga quando o Ricardinho está em campo. E aí o São Paulo, rebate aqui atrás o Daniel. A bola vai sair, é lateral para o time do São Paulo. Aí o Correia no banco. O Palmeiras agora, dependendo de um milagre, né? Time que em 175 minutos não conseguiu fazer um gol, em 5 minutos tem que fazer dois. Aí o Daniel. Recuando a bola ali para o Marcos. Paulista fez 3-1 lá em Jundiaí, hein? Jefferson, Paulista 3, Cruzeiro 1. Olha a arrancada do Juninho lá pela direita. Bola chega no Christian, tentou cruzar. Bola para ali no Mineiro e recupera para o time do São Paulo. Ou seja, com esse resultado, o Paulista pode ir a Belo Horizonte, podendo até perder por um gol de diferença, hein? Olha a arrancada lá pro lado esquerdo, vem embora Diego Tardelli, acompanha por dentro o Luizão, Diego vai trazendo, ninguém para. Quando foi para a dividida com ele, o Juninho precisou vir lá de trás. Tá vendo aí o desespero do torcedor palmeirense. Lá vem o Juninho tentando arrancar. Lançamento, Ana Paula tá dando outro impedimento. Tá parado o jogo. Quem está desesperado também, Milton, é o Washington. Pela segunda vez ele se levantou do banco de reservas, falando palavras de baixo calão para o Salve Espínola, o árbitro da partida, e dessa vez o Salve viu. Ficou o Mineiro, pediu para sair, está sentindo. O Washington foi quem perdeu a bola do jogo para o Palmeiras, né? Mas o jogador jovem ainda vai ter outras oportunidades na carreira dele, é uma lição que ele tira ali. Mas o que definiu o jogo em favor do São Paulo, eu acho que foi aquela bola, Milton. Ali mudou a história do jogo. Bola vai voltar ali para o sistema defensivo com o Alceu, sai jogando para o time do Palmeiras. O Christian é que foi jogar lá pelo lado direito, na ausência do Correia. E o Ed Carlos vai no Mineiro mesmo. Aí o Daniel, lançamento longo para o Lúcio. Será que alcança? Não alcança não. Sport TV, o canal campeão. Pão de açúcar, do jeito que você quer, do jeito que você gosta. O Mineiro aproveita e vai para o chão, né? Para ganhar um tempo também e deixar o relógio correr. E essa briga aí, porque os jogadores do Palmeiras estão indo lá para forçar o Mineiro a se levantar mais rapidamente. Você está vendo e ouvindo a festa que faz o torcedor do São Paulo. São Paulo vai se classificando para as quartas de final da Libertadores. São Paulo aguarda amanhã o resultado de Once Caldas e Tigres, que empataram o primeiro jogo 1-1. E se o São Paulo passar na próximo confronto, ele provavelmente terá um argentino na semifinal, né? Porque o River é favorito amanhã contra a LDU. Se o River se classificar, vai pegar o Banfield, que é outro argentino. Então São Paulo teria numa semifinal, se passar, é claro, nas quartas, uma equipe argentina muito provavelmente. Vai o Alê com a 15 também no São Paulo, vai no lugar do Luizão com a 11. O Ed Carlos já está em campo. Portanto, já saiu o Mineiro, já está em campo o Ed Carlos. Já já vem também o Alê no time do São Paulo. O Autori vai gastando as suas alterações e gastando tempo, sobretudo, né? O Alê já estava pronto para entrar e entrar junto com o Ed Carlos. Aí o Autori gritou e falou assim: Alê, sua chuteira está desamarrada. Não estava nada, né? Era só para ganhar tempo. É mais uma substituição, mais um tempinho que corre.
Aí o Fabão movimentando ali pela meia com o Renan. Renan volta para o Fabão, 43 minutos. Bola alta ali para a entrada da área, Daniel tirou. Cicinho ia chegando, nem fez o corte. E aí a bola para o Lúcio. Mas Cicinho veio, que disposição, hein? Ganhou a jogada. Renan, Luizão tentou de calcanhar. O Nem chegou ali na cobertura. Lúcio. Bola para o Magrão. Olha o Juninho. A enfiada de bola longa demais. Vai ficar fácil ali para o Rogério Ceni. Diante da presença do Osmar. Milton, os jogadores que o Palmeiras contratou para tentar fazer a diferença, para que eles fizessem a diferença, foram absolutamente decepcionantes, né? O Juninho e o Marcinho não fizeram nada na partida. O Juninho ainda teve uma chance na expulsão do Josué. Agora o Marcinho não fez absolutamente nada. E eu acho que a entrada do Diego Tardelli foi a grande alteração que fez o Paulo Autuori. E o Diego Tardelli, na situação que o São Paulo estava, foi o jogador mais importante da partida para que o São Paulo conseguisse a vitória. Vai ser feita agora a alteração. Acho que nós podemos aproveitar, enquanto o São Paulo faz a alteração, para ver o gol do Paulista, o terceiro gol. Paulista 3, Cruzeiro 1, lá em Jundiaí. Vamos ver? Paulista, que é o terceiro gol, a bola batida. Rebateu o goleiro, sobrou para o Jefferson. Gol! Aí, Paulista 3-1 para cima do Cruzeiro. Paulista vai a Belo Horizonte na próxima semana, podendo perder por um gol de diferença, pelo menos com esse resultado até agora. Assim como o Fluminense, né, que está ganhando o Ceará por 2-0, também pode até para perder por um gol de diferença. Ou até dois, né? Se fizer gol lá no Ceará, o Fluminense pode até perder por dois gols de diferença. Chegada do Lúcio, saiu mais um cartão amarelo. Já já a gente confirma. Passou pedindo aqui pela esquerda o Juninho. Olhou para a área, sai o cruzamento. A bola vem, sobe para tirar de cabeça o Lugano. No bolo pareceu para o Renan. Olha o seu de longe, a bola foi para longe. Pois não? No bolo ali pareceu o cartão para o Renan, número 17. Tem que confirmar depois, mais 4 minutos. Noriega acha que não, depois a gente confere. Ceará diminuiu lá em São Januário. Desculpa, Noriega. Fluminense 2, Ceará 1. Olha que belo resultado pro Ceará, hein? O Ceará fazendo 1-0 no jogo de volta, se classifica. Fala, Noriega. Esse gol é importante. Eu achei que o cartão foi pro Alê, que acabou de entrar. Fiquei com essa impressão. O Bruno tá mais perto lá e é mais fácil para ele ver. Mas o Alê voltou correndo ali. Eu achei que o cartão foi mostrado para ele. Olha aí, hein? Ceará faz um gol importante lá em São Januário. O Paulista tá metendo 3-1 no Cruzeiro. Agora a chegada do Palmeiras com o Marcinho. Puxou para a perna direita. Sai o lançamento para a área. Juninho tentou. Renan tenta o corte. O juiz está valendo tudo isso aí. Segue o jogo. Já estamos aí nos acréscimos. Vamos até 49. Tentou o Marcinho. Passou bonito pelo Cicinho. Olha o cruzamento na área. O toque de cabeça. A bola vai passando e saindo do outro lado. Na tentativa do Palmeiras. Na conclusão ali do Ricardinho. A bola foi para fora. Está revendo aí. Ele chegou por trás dos zagueiros e cabeceou para fora. Vamos aproveitar então para ver o gol do Ceará lá em São Januário contra o Fluminense. Equipe cearense na partida. Olha o chute de longe. Gol! Que pancada, hein? Que pancada do Wagner fazendo 2-1. O Ceará está perdendo o jogo, mas leva um resultado considerável para casa, hein? Uma vitória de 1-0 em Fortaleza. Classifica o Ceará para a final. Noriega, com olhos biônicos, cravou o cartão. Foi para o Alê mesmo. O homem enxerga muito, né? Então, o Alê não pegou na bola ainda, mas já levou o amarelo. É mais ou menos isso, né? É que o óculos é bom, o oculista é bom. Já estamos com 47 minutos. O Palmeiras vai se despedindo da Libertadores. É o segundo brasileiro dos 5 a cair fora. O São Caetano já tinha caído na fase anterior. Palmeiras está caindo fora. O São Paulo e o Santos classificados. Resta amanhã o Atlético. O Santo André tinha caído fora, exato. O Santo André tinha caído fora na primeira fase. O Santos e o São Paulo estão classificados. Palmeiras está fora agora. E amanhã ainda tem o Atlético Paranaense, que joga por um empate lá em Assunção contra o Cerro Porteño. Mais um cartão amarelo, me parece, para o Christian dessa vez. Christian. Bola movimentada ali pelo lado esquerdo do time do São Paulo. Danilo. Estamos chegando a 48 minutos. O torcedor do São Paulo vai se divertindo. Olha o Diego Tardelli. O árbitro já tinha parado e marcado uma falta vencida lá atrás. O Diego Tardelli e o São Paulo tinham levado vantagem, mas o árbitro preferiu marcar uma falta no lance anterior.
interrompendo ali o ataque do São Paulo. Essa jogada foi um exemplo perfeito do time de mais qualidade técnica. Quando teve 11 contra 10, o Palmeiras não conseguiu fazer uma jogada dessa, né? Torcedor do Palmeiras vai indo embora, enquanto o torcedor do São Paulo faz a festa. Arriscou de longe o Cicinho! Gol do São Paulo! Cicinho! Para manter a escrita! Todo jogo contra o Palmeiras ele faz um gol. Todo mundo indo embora, o resultado já estava definido. Cicinho soltou uma bomba, o Marcos não alcançou. São Paulo mata o jogo, faz 2-0, o árbitro encerra a partida. O São Paulo está classificado, o Palmeiras está fora da Libertadores. São Paulo 2, Palmeiras 0. E nós vamos ao gramado do Morumbi. Com...